Boa noite. Temos uma abundância de riquezas aqui hoje à noite. Estamos dividindo. Primeiro, o Bruno Paes Manso vai falar. Bruno é, para quem o conhece, ele é pesquisador do nosso instituto, tem feito Braudel Papers sobre homicídios, está fazendo, terminando seu doutorado na USP sobre o problema de homicídios no Brasil, e é repórter do Estado de São Paulo, tem produzido matérias importantes sobre isso. Fausto Nilo, arquiteto urbanista, em 1976 trabalhou como arquiteto no metrô de São Paulo, onde ajudou a desenvolver o projeto arquitetônico da estação Santa Cecília, nossa estação, que usamos sempre, estação com rampas, não? Em Fortaleza foi responsável em 2011 pela coordenação urbanística e arquitetônica do projeto integrado de sistema de viadutos na área central da capital São Paulo, do Ceará, e ele vai falar sobre o contexto urbanístico de auge da violência nessa cidade do Nordeste. Depois Murilo Cavalcante, secretário de Segurança Pública do Recife, é administrador de empresas e foi secretário de Segurança Cidadã da Petrolina em Pernambuco. Recentemente lançou o livro Eleições em Bogotá e Medellín. E muito obrigado pelo livro, Murilo. Elas vão falar uns 15 minutos cada um, depois vamos abrir para debate. E depois vão falar John Lyons, o correspondente do Wall Street Journal, tem feito uma grande matéria nas últimas semanas sobre os assassinatos pela polícia. E depois, Túlio Khan, ex-chefe do Departamento de Estatística da Secretaria de Segurança Pública de São Paulo, sociólogo e criminólogo, que mantém um blog de notícias, estatísticas e análises sobre segurança pública no Brasil. Então vamos começar com Bruno. Bom, boa noite a todos. Eu vou ser breve, porque é bastante gente, daí dá para conversar depois. Mas recentemente eu e o Toledo, o Toledo trabalha no Estadão Dados e coordena no Estadão a análise de dados. E recentemente a gente fez um trabalho em cima dos dados do DataSUS sobre os homicídios em 2011 e na análise do Toledo. Uma discussão que a gente fez é o crescimento dos homicídios no Nordeste, que na década de 2000 em diante foi mais acentuado do que a tendência que vem ocorrendo nos anos 80, de crescimento, principalmente nas grandes capitais como Rio de Janeiro, São Paulo, Espírito Santo, Recife também, né, nos anos 80 era muito forte. E foi a grande discussão que a gente estava tentando compreender o que estava acontecendo, porque a região nordestina, nos anos 2000, apesar do crescimento de renda, apesar do Renda Família, do Bolsa Família, apesar de uma série de fatores de desenvolvimento nas capitais nordestinas, porque apesar disso, a tendência de crescimento nessa década estava sendo maior. Ao passo que em São Paulo, na região sudeste, nesses estados que cresceram os homicídios nos anos 80, a tendência era de queda. As capitais que começaram a crescer nos anos 80, São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Minas Gerais, Espírito Santo, estavam caindo e a região do Nordeste estava subindo. Eu fui para Paraíba, João Pessoa, conhecer um pouco da realidade de lá, porque Paraíba tinha dado um salto muito grande. E o que eu tentava entender, um pouco que eu tentei entender, falando com o pessoal de lá, um pouco a dinâmica desses conflitos, né? Quais eram, por que as pessoas estavam matando mais nessa última década, conversando desde com as pessoas ligadas à polícia, segurança pública, ou nas regiões mais violentas, ligadas a tráfico de drogas, etc. Uma coisa que aqui em São Paulo, no meu trabalho,
terminei o doutorado no ano passado. E a minha tese era sobre crescimento e queda dos homicídios em São Paulo. E uma das coisas que em São Paulo ficou evidente, e que é uma coisa que eu estou tentando ver se agora eu consigo analisar em outras capitais, é que tem um aspecto muito interessante no comportamento das curvas epidêmicas de homicídios, que é pouco estudado, mas você tem fatores que fazem os homicídios começarem a crescer. Por exemplo, no caso de São Paulo, no final dos anos 60, você teve os esquadrões da morte, você teve homicídio sendo usado como tentativa de controlar a desordem de violência criminal que existia, mas tem um aspecto muito rico e interessante, que o homicídio tem uma dinâmica multiplicadora, que quando você começa a matar, você inicia uma série de conflitos territoriais que fazem o homicídio multiplicar quando inicia-se um desequilíbrio territorial em determinado momento. Então, em São Paulo, é interessante que você vê um início, anos 60, anos 70, com as polícias que deveriam coibir os homicídios, usando os homicídios como forma de lidar com a violência, como tentativa de controlar o crime. Ao mesmo tempo, você tem uma série de dinâmicas territoriais que passam a usar o homicídio para mediar os conflitos. Isso multiplica, provoca uma série de reações que o homicídio passa a ser usado e gera um efeito multiplicador dos assassinatos que você vê replicado em outras capitais, que é uma dinâmica, é quase uma engrenagem interna, que não depende de fatores exógenos, mas sim de um desequilíbrio territorial, onde conflitos começam a ser feitos e ciclos de vinganças começam a ser articulados e começa a provocar uma série de conflitos e vinganças e reações e mortes banais e mortes em defesa da honra, que são decorrência desse próprio desequilíbrio inicial quando o homicídio começa a acontecer. Na Paraíba, nos anos 2000, foi interessante, porque os estados nordestinos, Bahia era assim, eram estados muito pacificados até o começo dos anos 2000. Bahia sempre foi dos menos violentos, dos estados menos violentos do Brasil. Piauí da mesma forma, Paraíba da mesma forma, sempre teve nas últimas posições do ranking brasileiro. E isso mudou nos anos 2000. Segundo as explicações do pessoal de lá, primeiro você teve um fenômeno da chegada do tráfico de drogas e do comércio de crack, que foi diferente no ano 2000, mas ao mesmo tempo você criou conflitos de gangues locais, que lá eles têm, lá na Paraíba as gangues, curioso que o nome das gangues em vez daqui em PCC lá é Al-Qaeda e Estados Unidos. Você tem uma gangue que começou no presídio de lá, um preso tentou explodir o presídio, começou a ser chamado de Bin Laden, aí ele ganhou fama no presídio local, alguns grupos que estavam ligados a ele começaram a se articular no comércio de drogas, os rivais, aí ficou sendo chamado de Al-Qaeda, os rivais já se denominaram Estados Unidos, você tem essa rivalidade espalhada nos diversos territórios da Paraíba entre duas gangues rivais que disputam o tráfico de drogas. Ao mesmo tempo, a polícia, que deveria lidar com esse tema, eles são muito ligados à segurança privada. Você tem uma forte ligação dos oficiais de lá com segurança privada e que também matam para lidar com essa questão, tanto com os clientes, ameaça de roubos e crescimento de roubos de algumas redes de loja, etc., como grupos de extermínio que tentam lidar usando o homicídio para tentar limpar as áreas, né, as regiões locais. Então, o que me parece, que eu deixo aqui para o debate, que para mim é essencial, que eu acho que é uma coisa ainda pouco discutida, é que os homicídios, eles crescem muito rapidamente nas capitais, você tem curva de homicídios muito intensas e depois quedas, aqui em São Paulo depois você tem quedas grandes e profundas também, porque você tem, o homicídio tem esse mecanismo multiplicador, que é porque as pessoas, quando decidem, elas têm uma interdependência, as decisões delas estão interligadas.
e que provocam esses desequilíbrios territoriais, essas disputas territoriais, que quando os homicídios são tolerados e quando as autoridades são coniventes com os homicídios, essa dinâmica de conflitos e esses círculos de vinganças, eles levam às epidemias de homicídios, e pessoas que não estivessem nesse contexto, mas que veem testemunho no dia a dia, pessoas matando nos conflitos para se relacionar, acabam sendo induzidas a fazer essas escolhas também. Então, um homicídio é quase um suga as pessoas para fazerem escolhas, também quando elas convivem nesse contexto, e por isso que a gente vê nas diversas capitais, quando há um desequilíbrio inicial, esse furacão que começa a ocorrer e que faz as pessoas iniciarem uma série de conflitos e guerras, que é guerras locais, né, territoriais, que a gente vê aqui no Brasil. Bom, até isso. Bruno, que tem que ver o auge de homicídios nas cidades do Nordeste, inclusive pequenas cidades, com o que assistimos 10 anos atrás, ou 10 ou 15 anos atrás, em Diadema? Uhum. Tem semelhanças? E o auge de homicídios no Nordeste tem um paralelo com São Paulo a partir de 95, 98? Uhum. Eu acho que as semelhanças, daí, se vocês também já quiserem, me parece que as semelhanças são grupos articulados para matar, no caso do Nordeste relacionados ao tráfico de drogas, junto com estados e polícias que são coniventes com esse tipo de ação ou também matam para lidar com essa situação. Então, a meu ver, as semelhanças são que, tanto em São Paulo quanto nos estados nordestinos, quando a violência começa, esses grupos começam a se articular para combater com grupos rivais, fazendo esses ciclos de vingança. Ao mesmo tempo, as polícias que deveriam coibir esse tipo de ação, prender e tirar esses caras de circulação, são coniventes, porque tem grupos de extermínio, participam de redes privadas de segurança, que acabam entrando ou botando gasolina nessa fogueira. Ok, eu esqueci de apresentar José Roberto de Toledo, que dá estatísticas, que é coordenador de dados no estado de São Paulo e comentarista em Rede TV, que ele tem produzido mapas de violência que foram publicados no estado. Ok, Fausto. A visão urbanística dos homicídios. Bom, inicialmente quero dizer que aceitei esse convite na condição de que pudesse falar como urbanista, como arquiteto. Ou seja, o assunto que eu posso colaborar, a maneira que eu posso colaborar com essa discussão é a visão relacionada com a forma urbana. Se é possível se considerar que a forma urbana pode interferir e pode favorecer ao incremento do crime. Então, algumas partes da minha intervenção eu vou ler anotações e outras farei alguns comentários. Em 1938, uma pessoa americana que se interessou pela compreensão dos territórios habitados além dos limites das cidades, das metrópoles, chamado Lewis Mumford, anotou o seguinte: a cidade constitui um fato da natureza, o mesmo que uma toca ou um formigueiro, mas também é uma obra de arte consciente e contínua, que inclui em sua estruturação coletiva muitas formas de artes mais simples e pessoais. A mente adquire forma na cidade e, por sua vez, as formas urbanas condicionam a mente. Muitos anos depois, décadas depois, o urbanista Kevin Lynch, que foi uma pessoa que estudou os aspectos, digamos assim, semânticos do espaço da cidade, os aspectos de significação e o estabelecimento de linguagem, de legibilidades da forma de uma cidade por parte de seus habitantes, disse que as pessoas que moram nas cidades formam suas propriedades e são formadas por elas. Então, eu como urbanista só posso tomar por base essa compreensão para poder colaborar nesse debate, porque eu não tenho especialidade na visão sociológica, nas estatísticas, etc. E muito mais,
na visão dos componentes da forma urbana. As teorias mais tradicionais da criminologia urbana, tais como desorganização social, atividades de rotina e outras relacionadas, ainda constituem os pilares da pesquisa sobre crimes urbanos. Novos conhecimentos, no entanto, têm também dado importância não somente ao ambiente, como contribuição nas causas dos crimes, mas também às ações do público em melhorar a eficácia, melhorar a eficácia dos padrões de O ambiente urbano forma o comportamento humano e a interação social, os padrões de mobilidade, os padrões de consumo e as inequidades socioeconômicas se relacionam formando uma rede especializada de inacessibilidades e injustiças que se estabelece nos níveis intraurbano. A rede de ruas urbanas, as localizações de lugares de trabalho, as densidades urbanas, a qualidade de agregação do espaço público, a estruturação dos espaços de vizinhança e os próprios padrões de desenho das edificações refletem isto e podem influir no crime ou medo do crime. As noções mais simples disso é observar uma coisa que o urbanismo chama de espaços públicos deprimidos. Se nós temos 3 ou 4 quadras com repetidos muros, né, e nenhuma face construída que permita entrar ou sair, onde o espaço público seja minimamente utilizado e compartilhado, esses lugares comparecem sempre como lugares que oportunizam as ações violentas. Eu falei esse detalhe apenas para dar noção daquela coisa que todo mundo percebe. Lugares de falta de controle do olho da comunidade sobre a rua. Essa noção foi colocada por Jane Jacobs, que observou que a melhor segurança, o melhor meio de manter a segurança no espaço público é o olho da comunidade. Estamos mais protegidos quando estamos juntos com muitas outras pessoas. Estamos menos protegidos quando estamos solitários na imensidão das cidades, dos subúrbios esfumaçados, das metrópoles, resultantes da construção industrial de cidades, que priorizou a localização dos negócios em detrimento de aspectos da natureza e da acessibilidade das pessoas. Então, por exemplo, nós nascemos para viver, parece que nós nascemos para viver em comunidade. A cidade é uma matriz de intercâmbio. É um lugar que possibilita que nós possamos trocar afetividades, trocar trabalho por salário, trocar bens por dinheiro, trocar confraternizações e celebrações e trocar conhecimento. Né? Então, na medida em que a unidade que baseia essa troca intensa e eficiente chama-se vizinhança. As vizinhanças, na maioria das cidades do mundo e nas cidades brasileiras, na África, isso é mais grave por conta da a perplexidade com esse tamanho de cidade promovida pelo uso de meios motorizados para se deslocar. Inicialmente com o caminhão. O caminhão, sempre se diz que a cidade cresceu por causa do automóvel, mas a noção mais atual que existe disso, a maneira mais atual que existe de explicar essa dimensão é o caminhão, porque o caminhão permitiu que matéria-prima e bens pudessem ser transportados em quantidade, com flexibilidade maior do que o trem, e também substituíram as carroças e meios que eram muito lentos, muito difíceis de se fazer transporte. Com isso, as produções industriais, os lugares de produção industrial, ou seja, os centros de empregos, se deslocaram de zonas centrais. Nas zonas centrais, eles não encontraram mais espaço para sua expansão. Os escritórios foram facilitados pela invenção de Chicago, das torres combinadas com elevadores. Mas a indústria não pôde crescer na forma que os escritórios cresceram. Então, quando o caminhão favoreceu os transportes em longa distância, isso coordenado com as noções, com as ideias econômicas de o melhor lugar para a indústria é a menor distância da matéria-prima e a menor distância para o mercado. O império desses conteúdos, como decisões, levou a esse desenho que temos hoje, depois de 100 anos. Ou seja, estamos dependentes totalmente do transporte motorizado
estamos mergulhados numa cidade esfumaçada, com problemas ambientais gravíssimos, estamos imersos numa sedução de consumo com grande inequidade e os desejos são conturbadamente... Eles pairam, eles se movimentam dentro dessa rede de uma maneira complexa. Como as vizinhanças, nesse esquema, se perderam sua escala, elas terminaram por ser destruídas, a vida de vizinhança. Eu não afirmo com isso que não haja lugares em grandes cidades onde as pessoas ainda mantêm um vínculo de vizinhança. Paradoxalmente, os lugares, muitos lugares pobres mantêm isso com mais força do que lugares habitados pelas elites. Mas o que eu quero dizer como vida de vizinhança é um lugar que eu reconheço os seus limites, que tem um tamanho muito antigo como eficiente. Normalmente, quando se fala de vizinhança no mundo todo, se fala de 7 mil a 12 mil pessoas. Diz-se que nessa escala nós conhecemos quase todo mundo, mesmo que não seja com intimidade, mas sabemos de quem se trata. Nós temos capacidade de saber uma pessoa nova que chegou no nosso território e nós podemos fazer uma troca intensa, um intercâmbio intenso de muitas coisas, incluindo o conhecimento e o compartilhamento de oportunidades. Ora, a primeira coisa que a metrópole brasileira fez, todas fizeram, mas algumas no mundo têm tentado corrigir isso há muito tempo, e um exemplar antecipado é da Escandinávia, a partir de 1947, né, que relacionou muito bem as bases naturais com as bases urbanizadas, né. O caso mais notável é a cidade de Copenhague, que tem um plano vitorioso que permanece até hoje, que desenhou sua cidade num formato que ganhou o apelido de plano Fingers, porque tem um formato de uma mão, onde essa parte corresponde à parte histórica original, e esses dedos são os corredores de crescimento, que na medida transversal, para cada lado, há um eixo de transporte acessível e viável, e uma caminhada para um lado e outro leva aos limites naturais. E essas pessoas residem em vizinhanças. Essas vizinhanças são dotadas, para merecer esse nome, elas são dotadas de lugares de trabalho, lugares de educação e lugares de consumo e lugares de lazer. Os lugares de educação, os lugares de consumo e os lugares de trabalho relacionados com a casa são responsáveis hoje por 80% do uso de transporte e queima de combustível que nós temos nas cidades. 80%. É uma média universal considerada. Então, se nós temos 80% desses destinos cotidianos em distâncias perversas, como a metrópole brasileira colocou, porque nós tivemos 30 anos de planos habitacionais brasileiros propositadamente colocando os mais pobres nos lugares mais distantes do seu trabalho, nos lugares mais distantes dos serviços, e dos serviços públicos e das instituições, dos atendimentos sociais que as pessoas precisam. Então, uma cidade que vive a viajar grande parte das suas horas, e parte dessas horas é retirada do convívio da família para preparar marmitas, para se acorda de madrugada, viaja-se para trabalhar e retorna-se quase à madrugada. As comunidades ficam habitadas por crianças ao abandono e idosos ao abandono, e aqueles que lideram essa vacuidade com os negócios ilegais da traficância e suas guerras. A minha cidade é um exemplo típico no seu mapa urbanístico desse desenho, que eu tive o privilégio pessoal de acompanhar na vida real a sua implantação, porque eu cheguei com 15 anos, com 11 anos de idade nessa cidade, ela tinha 250 mil habitantes, e eu percorria essa cidade, eu não tinha automóvel, poucas pessoas tinham automóvel nessa época. Havia algumas linhas de ônibus que ocuparam os lugares e algumas linhas de bondes que tinham sido desmontadas. E essas linhas de ônibus foram estendidas um pouco mais e conectaram-se a lugares históricos, antigos, que eram fornecedores da cidade em matéria-prima através de comboios, de burros, etc. E passaram a ter uma linha de ônibus. E eu confesso a vocês que eu conheci muito bem essa cidade. Eu sei de cor, sem precisar de nenhuma pesquisa, tenho os mapas por interesse profissional,
mas eu sei todos os momentos do seu crescimento e a forma que esse crescimento se deu. E posso dizer que, em grande parte, esse crescimento foi feito por interesse das elites, proprietários de glebas que não tinham valor, com muita proximidade do poder, quando havia um equipamento público capaz de se transformar numa âncora de urbanizações, eles conseguiam doar terrenos, isso o mundo todo fez. São Paulo fez isso também. Mas em Fortaleza isso é notável. Nós tivemos a infelicidade, se doava terras, e com isso eu teria infraestrutura no meu, na minha gleba, e poderia agora vender meus lotes por um valor alterado positivamente. Essa prática foi que desenhou todo o mapa de dispersão da cidade de Fortaleza. No urbanismo, a dispersão urbana é a mãe da inequidade, é a mãe do desperdício energético, ela altera o valor do tempo, principalmente da maioria mais pobre, ela impõe transportes impossíveis de se realizar, os brasileiros não percebem isso, mas a maioria das formas urbanas do Brasil, da maneira que elas existem, as pessoas só poderão ser atendidas em seu transporte se esse transporte for totalmente subsidiado, porque eles não são viáveis pela regra técnica universal, que significa que onde o corredor, esse corredor de um transporte passa, tem uma quantidade de pessoas em tal densidade que, por usar o transporte em várias horas do dia e da noite, torna viável ao operador, seja ele público ou privado. Então, na cidade de Fortaleza, houve um crescimento através da dispersão urbana, que no mundo todo é o primeiro item do urbanismo metropolitano que se apresenta como coisa a combater, e ela é dispersiva, ela tem um raio de 15 quilômetros e nela habitam hoje 2 milhões e 500 habitantes. E eu vi ela se transformar numa cidade de 250 mil até uma cidade de 2 milhões e 500 mil habitantes. E eu acompanhei também as notícias do crime, eu não vou dizer que eu acompanhei as estatísticas e analisei com rigor técnico de quem tem especialidade, mas eu absorvo as análises que os especialistas fazem e acompanho. E posso dizer que 2/3 dessa população vivem mergulhadas em vizinhanças de localização remota, de transporte difícil, e onde não existe economia local, não existe base de emprego, não existe base para a educação, e não existe base para o lazer, e não existe centros de consumo distribuídos e que permitam a formação espontânea de criação de negócios, que é mais grave ainda. Não é uma coisa da minha área, mas que aprendi isso. É importante não só esperar que empresas possam aderir e serem atraídas a bairros desse tipo, mas também que se crie localmente as oportunidades em cadeia para que as pessoas, com suas iniciativas, criem seus negócios. E eu sinto muita pena disso, porque meu povo lá é conhecido como são os brasileiros mais criativos em querer montar um negócio. Meu pai tinha uma pequena padaria no interior, e eu me recordo muito que ele perguntava àqueles que vinham do interior, plantadores de algodão na época, isso acabou no Ceará, mas eles ganhavam dinheiro plantando algodão, e eles no fim do ano iam fazer suas compras, vestidos para a família, enfim. E meu pai perguntava sobre a família, cadê aquele garoto? Aí ele disse, olha, aquele garotinho cresceu muito, ganhadorzinho de dinheiro, aquilo dizia com orgulho muito grande. Ou seja, o menino já estava descobrindo um negócio, como às vezes se diz no interior. Então, eu queria resumir dizendo o seguinte, eu creio que a forma urbana brasileira, como ela está se desenvolvendo, com essa desagregação, com essa grande e injusta rede de inacessibilidade a oportunidades, com as impossibilidades de troca de informação e conhecimento, e agravado tudo isso por as conquistas contemporâneas de comunicação por tela, de formação de comunidades de interesse, elas trazem inúmeras vantagens, mas elas têm roubado a vitalidade do espaço público em alguns lugares do mundo. Ela tem reduzido os contatos face a face. Então, num lugar miserável, onde esse contato face a face já está parcialmente destruído, nós temos que viajar para
atividades cotidianas, o que se forma de camadas superpostas nesse cenário, além disso, com a sedução consumista por esse objeto irresistível da vida contemporânea industrial que é o automóvel. É muito impressionante, não há nada mais sedutor, mais irresistível até para os pobres. E seus parentes como a motocicleta. A motocicleta, ela não tem em nenhum compêndio de urbanismo universal que trate de mobilidade urbana, ela não aparece. Ou seja, nós não podemos fazer um plano de mobilidade incluindo a motocicleta como moto. Pouca gente sabe disso. Ela não faz parte desse sistema. Ela é um transporte recreativo. É desaconselhável usar a motocicleta para seu transporte. E eles estão usando muito, as vendas são muito grandes e as facilitações de financiamento são enormes. E motocicleta e celular acabou com os vaqueiros, né? Você não tem mais vaqueiro, uma pessoa tão julgado no Ceará, numa moto, falando no celular. E eu estou dizendo isso porque eu vi cenas desse tipo, não é? Muitas vezes. Os jumentos no Ceará estão se transformando num grande problema porque eles infestam as rodovias e produzem acidentes porque seus donos não os querem mais. E é uma coisa secular o uso dos jumentos, porque eles eram os mensageiros, os jumentos, pequenos jumentos. Sim. Eles estão soltos, os donos não querem mais manter os jumentos, eles preferem ter uma moto. Cada cidadezinha daquela do interior, vocês ficarem muito impressionados, tem lojas gigantescas da Honda, dessas lojas de moto. A minha cidade, quando eu vou para lá, eu não posso andar de automóvel porque eu tenho muito medo de atropelar alguém. É como se fossem abelhas. Eles surgem de todos os lugares. E a moto, para encerrar a minha conversa, eu quis tentar aqui dizer que a forma urbana, a rede de mobilidade, a localização dos centros cotidianos de trabalho e de educação são responsáveis, também colaboram com o incremento do crime. Por quê? Porque desagregam a base comunitária, destroem a vida de vizinhança e acho que favorecem o regresso à barbárie. Eu vejo a crueldade dos crimes atuais de homicídios urbanos como algo típico de quem cresceu sem ter tido a chance de compartilhar transferência de valores para tornar-se um cidadão. E a moto, para concluir, é o cavalo da morte lá na minha fortaleza. Tem um programa de televisão desses grotescos programas que o tempo todo mostrando detalhes de criminosos, de bandidos, mas eu vejo às vezes por interesse urbanístico e coisas como um velório de um traficante, que outro grupo chega na hora do velório e toca fogo na casa toda, com o morto, com as famílias. Eu confesso que vi muito cinema americano, branco e preto, aqueles Chicago, aquelas coisas. Eu nunca vi coisas que estão acontecendo no Ceará, eu nunca vi naqueles filmes. Nunca vi naqueles filmes. Excede bastante a isso. Então, a regra é o seguinte. A técnica é o seguinte, o velho pistoleiro que se encomendava para matar uma pessoa, ele hoje trabalha muito e todo dia com uma estatística muito grande que vocês conhecem muito bem. Ele trabalha com um parceiro na garupa, um parceiro com a arma e ele dirige. Então eles matam em qualquer lugar, eles sequestram e com a moto eles se deslocam com rapidez, trocam de transporte, etc, etc. A última cena que eu tive conhecimento, apareceu na televisão uma senhora chorando com um gorrinho de bebê. Ela segurando um gorro, um chapeuzinho de lã, de um recém-nascido. E o entrevistador perguntou o que era aquilo. Ele disse, não, é do bebê dos assassinos. A polícia teve ordem no Ceará de, no subúrbio, parar qualquer moto que venha duas pessoas, seja casal, não interessa. Eles são revistados, sempre. Então, esse casal queria matar uma pessoa do tráfico. Então, a mulher foi com um bebezinho emprestado, um recém-nascido. E na confusão, o bebê caiu. E a mulher vizinha pegou o gorro e eles pegaram o bebê na correria e saíram. Aí, uma entrevista com o cabo. Autoridade, o que é que aconteceu aqui? Aí ele descreve, perfeitamente, não, positivo. Veio aqui um
casal positivo, é um casal e assassinou ele. E perguntou, e como é o nome da vítima? Ele disse, John Lennon Gadelha. Aí o repórter terminou sua matéria dizendo assim, pois é, morreu aqui John Lennon Gadelha, a pessoa deitada no chão ali, morreu John Lennon Gadelha, estamos aqui no cruzamento do beco não sei de quê com a Avenida Nara Leão. A minha amiga Nara Leão, com quem eu convivi, fiquei imaginando se ela fosse viva, saber que tinha um nome numa rua suburbana onde morreu John Lennon Gadelha, dessa maneira. É esse o cenário, digamos assim, de qualidade negativa crescente e impressionante que a gente enfrenta hoje. Há quem diga que, às vezes, isso está produzindo uma espécie de paranoia, que a gente, as pessoas sensíveis, preocupadas com isso, exageram e tal. Mas as estatísticas são muito dramáticas, né? E o dia a dia tem ficado difícil. Tem ocorrido também muito em Fortaleza o excesso. É o que um autor estrangeiro, que eu não me recordo, citou uma vez. Uma armadilha. A elite procurou colocar muito longe os pobres de maneira isolada. E de uns 10 anos para cá, ela está recebendo de volta um troco pesado. Que é exatamente essa ideia de que estamos aqui e lá estão eles. E isso tem produzido uma guerra em que os armados têm levado vantagem. Como dizia Paul Virilio, se a ordem urbana da forma das cidades continua essa, com tanta inequidade, terminaremos parte residindo em bunkers, com resgates sofisticados aéreos e o espaço público dominado por grupos nômades armados. Eu vejo isso, às vezes, muito próximo na minha cidade. Muito obrigado, Murilo. Em Recife tem baixado as taxas de homicídios e que, como conseguiram isso? Boa noite a todos. Para quem chegou atrasado, eu sou Murilo Cavalcante, secretário de Segurança Urbana da cidade do Recife. Eu, na verdade, não sou nenhum especialista da área, como o Coronel Vicente, Túlio. Eu não vim da universidade, não estudei na universidade esse tema. Foi por acaso que eu fui estudar violência e segurança pública. Há 10 anos atrás, uma irmã minha sofreu um assalto, levou um tiro no assalto, ficou paraplégica, e naquela época Recife era a capital mais violenta do Brasil. E aí eu comecei a perguntar por que era que tanto se matava quanto se morria lá em Recife. E 10 anos atrás, 2003, né? E aí, um jornalista muito premiado, Eduardo Machado, do Jornal do Comércio Pernambuco, publicou um caderno especial do Jornal do Comércio, mostrando a realidade de Bogotá, né, da reversão da violência em Bogotá. Eu imediatamente peguei um avião e fui para a capital colombiana, não conhecia absolutamente ninguém, só tinha uma referência que era o Gaceiro. E, para encurtar a história, nesses 7, 8 anos que eu tenho ido 14 vezes a Bogotá, terminei me apaixonando pelo tema e recebi um convite para ser secretário de Segurança Cidadã de Petrolina. E agora, recentemente, com a eleição do prefeito Geraldo Júlio, eu fui ser secretário de Segurança Urbana da cidade do Recife. Falar um pouco aqui o tema do assunto, né, o ressurgimento dos homicídios. Eu acho que não é um ressurgimento. Brasil, Pernambuco, São Paulo, né, a gente sempre conviveu nos últimos 20 anos, 25 anos, com taxas muito altas de homicídios. Né, particularmente aqui em São Paulo, que teve uma política consistente, né, caiu, né, agora está vivendo esse drama que está vendo agora, mas as taxas são muito altas. E eu não sou um estudioso da universidade, mas assim, eu acho que tem duas causas aí importantes para se colocar aqui agora. Primeiro, não há uma política nacional, não houve no governo de Fernando Henrique Cardoso, não houve no governo de Lula e muito menos no governo de Dilma uma política nacional de segurança. Né? Isso enfraquece o Estado, fortalece os bandidos. Segundo, os governadores que foram eleitos pós-redemocratização do país, né, notadamente os governadores mais de esquerda, né, tiveram uma missão muito grave em relação a esse assunto. Né? Foi aqui em São Paulo com Mário Covas, foi em Pernambuco com Miguel Arraes, depois em Pernambuco também com Jairo Vasconcelos, foi aqui no Espírito Santo com Boaz, né?
E não queriam saber desse tema, não colocavam de maneira nenhuma, literalmente, no colo, né, aquela parcela de responsabilidade com políticas públicas de combate à violência urbana. Em Pernambuco, a partir de 2007, o governador Eduardo Campos se elegeu o governador de Pernambuco, e já na campanha já dizia que o tema segurança ia ser coordenado diretamente por ele, não ia terceirizar, não ia ficar longe desse tema. Foi lançado naquela época, né, com o professor Raton da Universidade, junto com o acadêmico e a sociedade civil, lançaram um programa de governo Pago pela Vida do Estado de Pernambuco, e que vem obtendo bons resultados, né? De 2007 para cá, Pernambuco teve uma redução acumulada de 31,1% na taxa de homicídio. Recife, uma queda mais acentuada ainda, né, de 50%, agora já nesse primeiro semestre chegamos já a 54%, 55% de redução. É uma coisa extraordinária, porque se você for comparar com os outros estados do Nordeste, né, do novo estado do Nordeste, o único estado que tem redução de violência de homicídio é Pernambuco, né, os outros estados estão... E assim, com situações graves. Eu estive recentemente em Alagoas, o prefeito lá de Maceió me convidou lá para uma conversa, e assim, é dramática a situação, muito dramática. Fortaleza, né, o Fausto falava aí, os números são de guerra em Fortaleza. Natal, a mesma coisa, João Pessoa, a mesma coisa, né? Então a gente está vivendo um número de guerra lá no Nordeste brasileiro. E aí, concordo com o Bruno, é uma coisa assim, inusitada, né? Porque está crescimento econômico, né? Nos últimos 10, 12 anos, a região tem apresentado crescimentos, né, mais do que a média nacional, e com esse crescimento também essa violência. Eu concordo, falando um pouco de Pernambuco, né, de Pernambuco, eu acho que é fundamental isso, né? É fundamental que se tenha uma política estadual. É fundamental que os prefeitos se incorporem a essa... Aqui no Brasil, tradicionalmente, os prefeitos fogem desse tema como o diabo foge da cruz, né? Não querem saber, acham que não é responsabilidade deles. Eu, com essas minhas idas e vindas a Bogotá e Medellín, eu reputo a experiência de Medellín como a mais brilhante política que eu já conheci, talvez uma das melhores do mundo, né? Do mundo é de Medellín. E é interessante, né? Só para fazer esse comparativo com Recife, com Pernambuco, Medellín chegou há 3, 4 anos atrás, cresceu um pouco as taxas de homicídio, né? E eu ficava angustiado lá, porque eu criei uma relação muito de perto com o pessoal da prefeitura de Medellín, e eu ficava muito angustiado com aquilo. Será que está havendo uma reversão? Olha, a gente está no caminho certo, não nos preocupa esse crescimento da taxa de maneira nenhuma, né? E agora Medellín, nesse primeiro semestre do ano passado, né, ela reduziu significativamente novamente as taxas de homicídio. Pernambuco, a gente sabe que o modelo ainda é muito baseado em polícia, né? Muito baseado em polícia, o modelo de Pernambuco ainda. Agora, com a entrada da prefeitura, nós lançamos recentemente um documento público chamado Pago pela Vida do Recife, né? Com metas claras, com ações concretas, envolvendo 8 secretarias da prefeitura da cidade do Recife, né? Isso foi pactuado com a sociedade civil lá em Recife. Desde o dia 1º de janeiro, quando assumimos a secretaria, tivemos assento no Pacto pela Vida do Governo do Estado. Esse pacto é uma câmara de monitoramento de todas as ações, tanto da polícia militar, civil, judiciário, Ministério Público, né, tem assento nessa câmara do Pacto pela Vida do Governo do Estado. A Prefeitura do Recife tem assento lá. Desde o primeiro momento que a gente assumiu a Prefeitura, temos cadeira cativa lá, e essas demandas que partem da polícia, questão de iluminação pública, acesso, melhoria dos bairros, a gente tem atendido, né, com uma rapidez muito grande, né, porque é uma determinação do prefeito. E aí eu tive um pouco de sorte, né, porque o prefeito da cidade do Recife, ele tinha sido secretário de planejamento do governador Eduardo Campos, e o secretário de planejamento do estado de Pernambuco é o gestor estadual do Pacto pela Vida. Não é o comandante da Polícia Militar e nem tampouco o secretário de Defesa Social. O pacto é gerido, né, no dia a dia pelo secretário de planejamento do estado. Como o Geraldo Júlio tinha sido secretário de planejamento e o gestor, isso tem ajudado muito, muito a gente. Eu trouxe aqui um gráfico mostrando, só para ter uma ideia, na gestão anterior do prefeito João Paulo, ligado ao PT, né, filiado ao PT, o orçamento da Secretaria de Segurança Cidadã na época e Direitos Humanos era R$2 milhões por ano. Só esse ano vamos fazer um investimento na Secretaria de Segurança Urbana de R$50 milhões. Talvez seja até maior do que o orçamento da Prefeitura de São Paulo. Eu não sei exatamente quanto é que custa o orçamento da Prefeitura de São Paulo de investimento. Aqui ninguém está falando que custei, não, de investimento. Talvez seja menor do que a Prefeitura da cidade do Recife, né? Então, assim, o segredo, Norma, dessa,
dessa redução no Estado de Pernambuco é isso. Né? O Pacto pela Vida do Governo do Estado é um bom programa, um bom programa de enfrentamento à violência, mas o mais importante de tudo isso é a decisão política do governador de colocar literalmente no colo, né, essa questão. Né? Ele, uma vez por mês, o governador participa da reunião do Pacto pela Vida do Governo do Estado, né, cobra resultado lá do comandante lá de Petrolina, de Uricuri, né, de Arco Verde, de Caruaru, né, aqueles resultados que não, aqueles comandantes que não estão dando resultado são substituídos, né, são substituídos. O Ministério Público e o Judiciário, ele participa ativamente do Pacto pela Vida do Governo do Estado, né, dessa Câmara, ativamente, são cobrados pela sociedade, né, e os resultados são esses aí que todo mundo conhece, né, que eu já falei aqui já. É, e aí, para só falar em números, né, a gente aumentou lá o efetivo policial militar em 8.030 homens, o da Polícia Civil em 3.000 homens, do Corpo de Bombeiros em 1.571 homens, na Polícia Científica em 269. Mapeamos, né, a cidade do Recife hoje é toda mapeada e isso aí ajuda muito também a polícia. Nós, quando assumimos a secretaria, nós identificamos que Recife tem 94 bairros, 42% dos homicídios se concentram em 13 bairros. Então, vamos atuar prioritariamente nesses 13 bairros que concentram 42% dos homicídios. E aí lançamos lá que aí foi uma coisa meio conceitual lá de Medellín. Medellín, eles pegam um bairro violento, aí chega lá com a melhor escola, a melhor Casa da Justiça, que é um lugar que tem mediação de conflito, apoio psicológico para as famílias que estão com problema com álcool, com drogas ou com briga familiar, área de lazer também. Lá tem também uma mega biblioteca nos bairros mais violentos. Né? Lá em Recife, como a gente não tinha espaço geográfico, né, para fazer, até porque seria muito caro, teria que ter que desapropriar, nós construímos lá o Compaz, estamos construindo o Compaz, que é o Centro Comunitário da Paz, que vai ter... Tiveram quem? No... Compaz, Centro Comunitário da Paz. É um mega, em torno de 6, 7 mil metros quadrados de área construída, onde tem todo esse tipo de serviço da Prefeitura e do Governo do Estado. Acesso à justiça, mediação de conflito, área de lazer, quadra poliesportiva, biblioteca comunitária, e com metas definidas de atender, cada compaixo tem uma meta de atender 40 mil jovens na faixa, principalmente, né, o foco de 13 a 25, 26 anos de idade, é quem está matando e que está morrendo nos grandes centros urbanos. E quantas unidades dessas? Bom, são seis unidades. Né, e aí também foi outra decisão política. Né, esses bairros mais violentos. Exatamente. Os compaixos estão sendo construídos dos bairros mais vulneráveis e mais violentos do Recife. Né. Só para ter uma ideia, o Compaz do Alto Santa Terezinha, que é uma área da zona norte da cidade do Recife, bastante concentrado lá, no raio de 1,5 km onde está sendo construído o Compaz. Amanhã mesmo eu vou ter lá uma consulta pública com a população, porque se ele não se apropriar desse equipamento, daqui a 6 meses, né, se acaba. Mas nesse bairro lá de Santa Terezinha, no raio de 1,5 km, 110 jovens foram assassinados no ano passado. 110 jovens. Então, assim, a gente está com a política de segurança, né, de prevenção à violência, com foco, né, com foco na juventude, né, no jovem da periferia. Eu lembro que Norma, há 6, 8 anos atrás, deu uma entrevista na revista Veja, na página amarela, e a manchete era educação ou morte. Hoje, Norma, é pouco educação para o jovem da periferia. Né? Se você chegar lá só com a escola de alta qualidade, não vai mudar de maneira nenhuma. Né? Ela ajuda muito, mas não vai mudar a realidade daquele bairro de maneira nenhuma. Você tem que chegar com a escola de alta qualidade, tem que chegar com a biblioteca, tem que chegar com a área de lazer, com campo de futebol, com a quadra poliesportiva. Né? Espaço de convivência cidadã. É isso que muda a realidade do jovem. Emprego? Da periferia. Com emprego também. Né? E aí, por exemplo, com pais, nós pactuamos com cada população daquela área. 95% dos empregos do Compaz vão ser ocupados pelo próprio morador da Bahia, para se apropriar daquela obra. Né? E para finalizar, eu concordo, Fausto, eu concordo com você. Se eu fosse hoje eleger um técnico, né, que seja talvez mais importante nessa política de prevenção à violência, eu diria que o arquiteto urbanista, para acabar com essa lógica perversa de oferecer pobre, né, obra pobre para quem é pobre. Isso foi, não é somente lá em Pernambuco, isso é no Brasil inteiro, até aqui mesmo em São Paulo, né? Sempre foi essa lógica, né, de oferecer o pior, né, a pior escola, o pior posto de saúde, o pior transporte para os mais pobres, né? E a gente tem que acabar com essa lógica perversa, e o arquiteto urbanista tem um papel fundamental nisso,
Né? Claro que tem a decisão política por trás, né, do prefeito. E, para finalizar de vez mesmo, eu sempre digo nas minhas intervenções que o Brasil optou em salvar a natureza. Se a gente fosse aqui, se esse grupo que está aqui, dessa sala hoje, for em qualquer escola pública, municipal ou estadual, a escola está cheia de cartaz lá para salvar a natureza. E os humanos, não se importa mais com os humanos, como se fosse uma coisa natural, né, morrerem 50 mil pessoas assassinadas por ano aqui no Brasil. E aí a população, Cristina Torlone, essa atriz da Globo, ela foi fazer a minissérie Amazônia. Né, quando chegou lá, voltou para o Rio de Janeiro, voltou indignada lá, né, pela devastação da Amazônia. Eu sou a favor da natureza, trabalhei, fui diretor do Fernando Noronha durante 6 anos, né, mas ela voltou indignada. Em 15 dias ela conseguiu 600 mil assinaturas, né, para preservar a natureza. E eu não vejo nenhum movimento desse no Brasil, né, para a gente salvar os humanos. Era isso. Murilo, um pouco, por favor. Gostaria de saber um pouco mais do arroz e feijão, desses produtos. Você tem essas colaborações de instâncias públicas, de serviço público, mas como chega você ao convencimento, o fato de mudar a cultura, como o Bruno falou e de Fausto falou, de como aparelhos não são suficientes para atingir esta finalidade. Como você tem que ter uma política no chão para realmente fazer uma diferença? O que é esta política? Isso é também um pouco da cópia lá da Colômbia, né? Tem que andar com a mão dura e a mão social, as duas têm que andar juntas ao mesmo tempo, né? Lá, por exemplo, lá em Recife, quando a gente assumiu a secretaria, a primeira providência que tomamos, antes de começar o ano letivo, foi de fazer uma capacitação com todas as diretoras, vice-diretoras e as professoras das escolas. Todas foram. Por quê? Porque havia uma prática de um aluno brigava, chamava a polícia. Né? O traficante estava lá na porta da escola, pá, chamava a polícia. Sempre polícia, sempre mais polícia. E a gente disse para as diretoras, né, da escola, as gestoras, as vice-gestoras e as professoras, vocês têm que ajudar nisso, né, mudar a cabeça dos meninos lá e conversar. Lá tem um programa fantástico, é, com dinheiro federal, né, se reconheça, chamado CEMEI, né, que é um centro para crianças a partir de 3, 4 anos de idade. Nós fizemos a mesma coisa também. Vamos trabalhar. Essas crianças, né, de 3, 4, 5, 7 anos de idade, elas não foram apresentadas nem a arma de fogo e nem a drogas. Essa está muito mais fácil de você trabalhar. E aí chegamos junto também da gestora da escola, das monitoras, para trabalhar essa cultura cidadã nas escolas. Porque no, vamos fazer agora um ato simbólico, é uma coisa prática. Dia 12 de outubro, vamos vacinar, né, entre aspas, vacinar simbolicamente 100 mil crianças em Recife. Né? Vamos nos parques, praça lá, vamos colocar lá umas tendas com os gays, né? As crianças vão jogar lá, né? E aí no final vai ter atribuído uma nota, aquela criança tiver aquela nota, ela for uma criança que não é agressiva, que não tem, né, rancores, a gente dá uma gotazinha, né? Mas você colocar 100 mil gotas, né, na boca de criança, né? No outro dia, com certeza, um ou outro vai ficar doente, não por causa da gota, né? Que era água potável, né? Mas a chance de uma criança da periferia ficar doente é muito grande. Então, você falou que 110 pessoas morreram, né? Certo. Vocês conseguiram descobrir quem matou e fizeram alguma coisa com isso? Sim. Aí não a gente, a polícia. Quem estava matando? Jovem, é briga para o território, né? Briga para o território. Uhum. Essa briga também, essa morte por machismo, né? Muito forte lá. Agora mesmo, tem lá uma antropóloga polonesa, né? Que está fazendo o doutorado dela na universidade dos Estados Unidos, e ela, a gente conversando com ela, ela disse que está impressionada. Ela sai de madrugada lá, a polícia bota o colete nela, né? O machismo ainda, né? O cara que, né, porque de honra, né? O crime de honra e o crime também da vizinhança lá. O cara bota o som alto, pede a primeira vez, pede a segunda, pede a terceira vez, o cara não baixa o som e mete bala e não tem mais caminho de volta. Né? E aí a gente está trabalhando fortemente isso, né? Fortemente. Nós mapeamos todas as rádios comunitárias e agora vamos fazer um programa, né, de cultura cidadã. Recentemente o governo do estado gastou uma grana muito legal, né, com uma grana muito alta para fazer uma cultura de prevenção à violência, né, desse crime de vizinhança, essa coisa. Fizemos recentemente também, reunindo todos aí, Norma, também a cultura cidadã, reunindo todos os cineastas pernambucanos, 17, os mais brilhantes,
e pedimos a ele, juntamos, fizemos lá uma visita à TV Globo, TV Record, SBT, as quatro maiores. E aí pedimos que eles veiculassem, né, no espaço comercial, um filmes produzidos pelos cineastas, né, o nome do programa é 30 Segundos contra o Crack. Né? E aí não tem assinatura nenhuma da prefeitura, nenhuma, porque é uma coisa institucional lá entre... O que a gente fez foi a liga só, né? Fizemos um almoço lá com 17 cineastas e com as televisões, né? Para que sejam vinculados esses filmes 30 Segundos contra o Crack. Então é dessa forma, não. A gente está envolvendo as escolas, né? Estamos envolvendo a sociedade civil. Né? Amanhã mesmo, eu vou sair daqui 3 horas da manhã, pegar um voo 3 horas da manhã, chego 6 horas da manhã em Recife, 9 horas eu estou lá no Alto Santa Terezinha, porque a gente está pactuando, essa já é a quinta ou a sexta reunião que fazemos lá com a comunidade. Essa semana passada eu estive lá, vai sair até no Globo Esporte Nacional. Lá tem uma presença muito forte de artes marciais, né, lá no Alto Santa Terezinha. E aí chamamos os instrutores das artes marciais para dizer, olha, é importante esse trabalho de vocês, mas importante também é mexer com a cabeça do outro lado aí, né, para que não vá para o tráfico, para que não seja violento. E aí fizemos a semana passada lá uma reunião com todos eles, né? Amanhã vamos fazer já com as diretoras das escolas e com as mães dos alunos, que a mãe geralmente tem uma proteção maior do que o pai, né? Muitos não tem nem pai, né? Eu vi lá numa escola nossa, Terezinha, tinha numa banda marcial, tinha dois meninos de pais diferentes, né? Que nem se falavam, né? O pai estava preso, né? O pai estava preso, traficante estava preso. E aí a primeira coisa que a gente fez foi falar com o diretor, vamos trazer, pô, são irmãos, vamos, né? Mesmo que não fossem irmãos, né? Tem que se falar, tem que né? Então é dessa forma, Norma, que a gente está fazendo. Agora, não é fácil, não, essa política de Pernambuco, ela agora vai se consolidar mais ainda, porque os municípios estão entrando, entrou o Recife primeiro, o prefeito de Jaboatão agora também entrou junto, né? O prefeito de Olinda, que era muito omisso, está prometendo a entrar também, porque a região metropolitana é tão violenta quanto o Recife, né? Até mais, né? Vitória, ali perto, né? E aí a gente está com esse desafio também de trazer os prefeitos para essa empreitada, entendeu? Porque, volto a repetir, o modelo de segurança baseado só em polícia, né? E aqui eu não estou fazendo nenhuma crítica aqui assim, a São Paulo, mas assim, é um pouco isso aqui que São Paulo está vivendo. Isso, né? Pelo eu não ouvi. Esse modelo de enfrentamento à violência só baseado em polícia não se sustenta, não se sustenta. Tem que andar a mão dura da polícia junto com a mão social, que é a prevenção, né, a cultura cidadã, a cultura da não violência, né, elas têm que andar juntas, né, e para isso é fundamental todos esses atores, né, Ministério Público, Judiciário, Sociedade Civil, né, os prefeitos, né, os prefeitos têm que colocar literalmente no colo, né, a gente tem que fazer aí um movimento nacional para mudar o artigo 144 da Constituição, né, que diz que é um dever só do Estado. Isso é fundamental, isso, né, o Brasil está, né, engatinhando nessa coisa, né? Um dos avanços da Colômbia, e quando a gente fala Colômbia, é mais Bogotá e Medellín, foi isso, né? Delegaram lá, né, deveres ao município nessa política de enfrentamento à violência, né? Lá, um recurso, bem ou mal, o Brasil tem uma política de educação e de saúde, e não tem uma política de segurança, né, com financiamento para a educação e para a saúde, e não temos essa política para a segurança. E precisa ter, né? Um país que morre 50 mil pessoas assassinadas por ano, né? Não pode fechar os olhos para essa realidade. José Roberto, você tem alguma observação? Queria talvez dar um panorama geral dos dados que as estatísticas mostram, só que isso, antes de chegar nos números, eu queria falar um pouquinho sobre as fontes. A gente, quando trata de mortes violentas no Brasil, a gente tem três fontes possíveis para usar. Uma pior que a outra. Indo da pior para a melhor. Estatísticas policiais, registro civil e estatísticas do Sistema Único de Saúde. Semana passada, o IBGE soltou um documento muito importante, que são as tábuas de mortalidade no Brasil, que dão a esperança de vida do brasileiro para todas as faixas etárias e para todos os estados. É um estudo muito técnico, muito bem embasado, feito por demógrafos, e eles abordaram essa problemática da fonte onde eles vão se basear para calcular as mortes, e chegaram à conclusão de que as estatísticas do Sistema Único de Saúde, mais especificamente do SIN, que é o Sistema de Informação de Mortalidade, tem 8,5% a mais de mortes do que as estatísticas do Registro Civil.
Não é pouca coisa, a gente está falando aí de mortes em geral, não homicídio. É, mortes em geral, só que o grosso dessas mortes não registradas na estatística do registro civil são mortes violentas. Então, historicamente, como jornalista, eu sempre preferi as estatísticas do Sistema Único de Saúde, com todas as deficiências que a gente sabe que elas têm, porque são mais abrangentes. Então, dito isso, o que mostram essas estatísticas do Sistema de Informações de Mortalidade vinculado ao Sistema Único de Saúde? Elas mostram uma inversão da taxa de mortalidade por homicídio, ou seja, do risco de alguém morrer assassinado, no Brasil. A taxa nacional está oscilando entre 30 e 35 por 100 mil habitantes, ou seja, 30 a 35 assassinatos a cada 100 mil habitantes, desde os anos de 1996. Sobe um pouquinho, cai um pouquinho, sobe um pouquinho, sempre oscilando dentro dessa faixa. Só que, se a gente olhar só para essa média, é que nem aquele problema do cara que está com a cabeça na geladeira e os pés no forno, ou vice-versa, né? Na média, a temperatura dele está em 37 graus, mas ele está morto. Então, a gente tem que abrir esses dados para entender melhor o comportamento dentro dessa média. E abrindo os dados, a gente percebe claramente dois movimentos. Um movimento de queda da taxa de homicídio no Sudeste, ou seja, diminuição do risco. Para vocês terem uma ideia, em 2002, a taxa da região Sudeste era de 46 por 100 mil habitantes. Hoje, ela é de 26 por 100 mil habitantes. Caiu quase a metade. Homicídios. Esses números aqui não vão bater com o que vocês têm lido ultimamente, eu vou explicar por quê. Ao mesmo tempo, a taxa do Nordeste saiu de, em 1996, ela em torno de 20, e hoje ela passou de 40, mais do que dobrou. Então, o que aconteceu foi, eu estou rindo aqui, mas é uma tragédia. O nordestino, que morava em São Paulo e era morto aqui, assassinado, e que fez uma migração de retorno, agora está sendo morto lá. É tão dramático que um morador de São Paulo que saísse daqui hoje para ir morar em Porto Seguro, na beira-mar, cenário paradisíaco, aumentaria seu risco de ser assassinado em 8 vezes. A taxa aqui hoje em São Paulo está em 12 por 100 mil habitantes, e em Porto Seguro está em 100. Essa realidade eu acho muito importante de marcar para você definir as prioridades, onde é que está o problema. Não é que aqui se tenha resolvido, muito longe disso. As taxas ainda são altas e os números absolutos, porque a gente está falando de mortes, são astronômicos. Mas, se tem que eleger uma prioridade, essa prioridade eu diria que hoje está no litoral nordestino. Aliás, não é nem no litoral nordestino, começa no Espírito Santo e vai até o Ceará, até Fortaleza, praticamente toda a borda do Brasil. Você tem taxas acima entre 70 e 100, algumas passando de 100. Região do sudeste do Pará, que vai de Marabá até Belém, que é uma região de fronteira econômica, e é muito interessante porque você tem uma correlação quase perfeita entre o grau de desmatamento da região com a taxa de homicídio, porque as pessoas migraram para lá em busca de trabalho, às vezes garimpo, às vezes frentes agropecuárias, ou às vezes para trabalhar em madeireira, para trabalhar em carvoaria, e de repente acabou a floresta e as pessoas não têm mais o que viver, o tráfico se infiltrou, enfim, é uma região de alto conflito. Você tem o entorno de Brasília, que é uma região super violenta, muito violenta, das mais violentas do Brasil. A região da fronteira, da tríplice fronteira com o Paraguai, está diminuindo. E a região do metropolitana de Curitiba, eu diria que são os pontos críticos hoje no Brasil. Curitiba também? Também. Sim. A região metropolitana de Curitiba é hoje uma das regiões mais violentas do Brasil. Não está nos níveis de João Pessoa, Alagoas inteira. Alagoas é um fenômeno. Alagoas ou... O estado, o estado, sim, e a capital e o entorno, ali é... Bom, mas o que eu queria... 80, né? Os números são... Se vocês tiverem oportunidade, a gente produziu um mapa com base nos dados de 2011, aliás, que está no blog do Estadão Dados, é blogestadãodados.com/risco de ser assassinado, as palavras separadas por hífen.
Lá a gente criou uma representação dupla, em que a circunferência dá o número de assassinados e a cor dá o risco de você ser assassinado. São duas coisas diferentes, né? Em Alagoas, as bolinhas se superpõem de tal maneira que você não consegue ver o mapa por trás. E a mesma coisa acontece, passou a acontecer no litoral da Paraíba nos últimos anos. Eu só estou fazendo esse preâmbulo porque na semana passada saiu um paper do IPEA, Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada do Governo Federal, que acertou no, digamos, talvez no conjunto, mas errou no varejo. Um pesquisador do IPEA fez uma crítica aos dados do Sistema Único de Saúde, dizendo que as agressões, que é como tecnicamente são chamados os assassinatos, estavam subrepresentados, que havia um número muito grande de homicídios ocultos no Brasil. E esses homicídios estão ocultos em algumas rubricas específicas nas quais os médicos preenchem a causa da morte daquela pessoa. São elas: intenção indeterminada, que é o seguinte: achou-se um cadáver com 3 perfurações à bala e o médico não soube dizer se aquilo foi um suicídio ou um homicídio. Acontece, o cara pode errar 2 vezes até conseguir se matar. Sim, estou dando uma hipótese um pouco exagerada, mas é uma situação, de certa maneira, corriqueira. Onde se escondem essas assassinatos? Então, é intenção indeterminada, mortes acidentais por disparo de arma de fogo, chamada vulga bala perdida. Basicamente esses 2. Tem outras tecnicalidades ali. Quando o Daniel Cerqueira fez essa crítica, ele disse: olha, estão roubando, estão deixando de notificar 10 mil assassinatos por ano no Brasil. Ele acertou, porque se a gente pegar estudos epidemiológicos feitos em vários órgãos muito representativos e respeitáveis no Brasil inteiro, mas para dar um exemplo aqui em São Paulo, na Escola de Saúde Pública da Universidade de São Paulo, ou um serviço da Prefeitura de São Paulo que é exemplar, que chama-se Programa de Aprimoramento das Informações de Mortalidade, PROAIM, e esses órgãos investigaram essas causas de morte com intenção indeterminada e conseguiram determinar que cerca de 80%, 75% delas são de fato assassinatos que estão escondidos dentro dessa intenção indeterminada. Então, o pesquisador de pé argumentava que, diante disso, não haveria, primeiro, os números estavam subrepresentados, e que essa história toda de transferência dos assassinatos do Sudeste para o Nordeste era balela. O que estava acontecendo, na verdade, era apenas uma melhora das estatísticas nordestinas, e que sempre, na verdade, foi tão violento quanto é hoje, e que, portanto, não haveria essa transferência. Só que ele usou um método para calcular lá, um método complicado, econométrico, e eu fui refazer os cálculos dele com base nos dados do PROAIM, dessas pesquisas da saúde pública, em suma. Somando, então, aos homicídios, para cada região, grande região do país, as mortes por intenção indeterminada e as mortes por disparos acidentais de arma de fogo. De fato, bateu, deu 10 mil assassinatos a mais por ano no Brasil. Só que a tendência permaneceu exatamente igual. Não mudou. As curvas são absolutamente iguais, só tem um delta de diferença entre elas, com cerca de 10 mil assassinatos a mais. E quando você faz a comparação das taxas por grande região, tem um X, muito claro. Permanece, estou chamando isso aqui de taxa de homicídio corrigida, e ela inclui também os mortos pela polícia, e tem um X que se dá em 2006, que é a taxa do Sudeste caindo e a taxa do Nordeste subindo. Eles se encontram em 2006, e hoje a taxa do Nordeste, por esse cálculo já corrigido, está em 41 assassinatos por 100 mil habitantes, e a taxa do Sudeste está em 26 por 100 mil habitantes. Ambas são altas. Né? Se a gente pegar os padrões europeus, são muito altos. Mas dá para negar que tem uma grande diferença. Eu não vou entrar aqui nas causas dessa diferença, nas causas da redução da mortalidade violenta
no Sudeste. Eu acho que é uma causa complexa, não dá para a gente apontar uma causa só, acho que vai da ação do Estado a um fenômeno demográfico, de transição demográfica, que eu acho que tem um papel muito importante, acho que ainda é pouco estudado, enfim. Não me sinto capaz de dar uma explicação. Mas o cenário que a gente tem que trabalhar é esse, é um cenário de que os números ainda são muito altos, não há uma tendência de queda clara para a média nacional, mas há sim uma tendência clara de aumento do risco e da mortalidade por assassinato no Nordeste, uma queda no Sudeste, o Sul mais ou menos estabilizado numa taxa um pouquinho mais baixa que a do Sudeste. E que é taxa no Sul? No Sul você está com hoje 24, quer dizer, 2 pontos percentuais a menos, e uma taxa de estabilidade, mas num patamar alto na região Centro-Oeste, 35, 36 por 100 mil habitantes, e uma taxa ascendente, tão ascendente quanto no Norte. Casualmente, em 2011 teve uma queda, mas se a gente pegar a tendência de longo prazo, ela já chegou a bater em 40 em 2011, que é o último dado disponível, está em 36. Enfim, o quadro que eu queria pintar um pouco para vocês era esse, dizer dessa dificuldade de você trabalhar com estatísticas que muitas vezes ocultam parte desses homicídios, mas acho que, de modo geral, a conclusão é essa, que o foco hoje, embora não se possa descuidar de nenhuma região do país, ele está muito concentrado na região Nordeste, principalmente na costa, no litoral. E se a gente quiser levantar uma polêmica, casualmente essa costa do Nordeste tem, por comparação, taxas de desemprego mais altas do que o interior da região. Acho que é um pouco isso que eu tenho que falar. Muito bem, muito obrigado. John? Muito obrigado pelo convite para falar sobre a minha matéria, sobre a polícia de São Paulo. É um pouco diferente do tema, não sei se quer debater isso um pouquinho mais ou eu posso falar sobre São Paulo. Fala o que você sabe. Ok. Não é muito, na verdade não me considero experto no tema da polícia. Na verdade, antes de fazer essa matéria, eu li 10 anos das reportagens do Bruno. Na verdade, ele merece um outro byline na minha matéria. Eu escrevi sobre o caso de um suspeito foragido de um roubo de carro que foi preso por policiais saindo de uma casa e foi morto em frente da casa. Esse, talvez a maioria das pessoas aqui conhecem esse caso porque saiu no TV Globo. E um mês e meio depois, uma chacina aconteceu no outro lado da rua, uns 20 metros de onde aconteceu onde os policiais foram filmados atirando num suspeito. Essa chacina, todo mundo, no momento da chacina, todo mundo já tinha a ideia que foi que foram policiais disfarçados. Foi um caso de 14 pessoas chegando em frente de um bar com máscara, chegaram, falaram um pouquinho com as pessoas dentro do bar, escolheram um, em particular um DJ, bateram ele na cabeça com uma arma e depois começaram a atirar. Então, esse aconteceu ao final do ano, que a gente sabe que foi essa guerra não declarada entre a polícia e o PCC. Todo mundo aqui, eu estou com certeza, sabem muito mais que eu sobre a história de violência de polícia aqui no Brasil, mas talvez com o estrangeiro eu posso
trazer outra perspectiva. Eu fiz essa matéria porque minha surpresa mais grande foi do pouco repercussão do acontecimento. É, saiu no Globo, saiu nos jornais aqui e desapareceu. Eu me fiquei pensando, se essa matéria, se essa coisa aconteceu em Nova York, a gente, até hoje, essa coisa estaria aparecendo na primeira página dos jornais de Nova York. Então, a coisa mais horrorosa, os acontecimentos são horrorosos e mas além disso, o interesse para mim foi o porquê cultural porque essa coisa tão horrorosa desapareceu. Banalização. Quer chamar de banalização. Banalização dessa matéria. Então, o que foi o que aprendi? Uma das coisas interessantes foi de que tudo a pessoa que eu entrevistei para essa matéria, polícia, ex-policial, advogado de defesa, promotor, juiz, suspeito, pessoas que conheciam os mortos, todo mundo concordou que a sistema jurídica era falida. Agora, essa não é surpresa para ninguém aqui nessa sala, obviamente, mas talvez deve ser, não, talvez deve ser sempre o foco do debate, porque realmente essa ideia de que a sistema jurídica, judicial está falida, para mim virou sendo excusa, justificativa para fazer qualquer coisa. E eu começo, um dos personagens mais pinturescos que conheci foi o advogado de defesa, uma pessoa que ele faz a especialização dele é defender os policiais acusados de matar. Ele tinha essa atitude. Eu falei, a primeira vez que eu falei com ele foi em frente do foro criminal lá na Barra Funda. Conheci ele durante a primeira vez. Eu fiquei conhecendo ele durante a semana, mas ele me falou, olha, tudo isso está quebrado, não funciona e não faço isso, não faço o que faço porque eu creio nas leis, eu faço isso porque às vezes o polícia está tentando fazer seu trabalho, às vezes vai além da linha e mata alguém e eu quero proteger essas pessoas. E me falou, essa palavra banalização, ele me falou, quando terminei de falar e pegou o cartão de apresentação dele e me falou, oh, você, se matar alguém, me liga. É engraçado, mas também me deu escalofrios um pouco. Mas talvez a coisa mais importante é que o que ele falou, talvez é certo que o sistema não funciona. Outra coisa que me deu os calafrios foi os números que saíram, foram de uma pesquisa de Datafolha que saiu em dezembro, uns dias depois
da morte desse suspeito, Paulo Batista Nascimento. A pergunta foi: a polícia que atua em grupo de extermínio deve ser punido na cadeia, punido expulsado da força, mas não a cadeia, ou receber nenhum nada. 53% das respondentes falou que esse policial que atua em grupo de extermínio não deve receber tempo na cadeia. Esse não é surpresa para ninguém aqui nessa sala, estou com certeza, mas deve de ser. Eu realmente acho que tem uma aceitação geral de certas coisas que, ao mesmo momento, todo mundo sabe que não são certos. E talvez, talvez vem de... tudo vem dessa ideia que o sistema está falido e de gente são incapazes de realmente arrumar o sistema. Mas enfim, isso é o que eu aprendi dessa matéria. E, muito obrigado. É. Túlio? Obrigado pelo convite. Queria começar apresentando aqui meu PowerPoint. Não está legível, provavelmente, para todo mundo, mas eu vou tentar descrever, porque eu gosto de formas. Né? As formas ajudam a gente a entender os fenômenos. Né? Você fez a África aí? É quase, é. Pois é. Eu sou um desenhista. Quero ser melhor sociólogo do que desenhista. Mas era o Durkheim, acho que dizia, né, que a morfologia ajuda a gente a entender a etiologia, né, o estudo das formas, da pista sobre as causas dos eventos. Então vamos começar aí sobre a dimensão temporal. Né? A partir dos anos 80, esse crescimento linear e muito intenso dos homicídios em todo o Brasil, usando dados da saúde, que são as séries mais compridas que existem. 2003, não por acaso, o ano do Estatuto do Desarmamento, pela primeira vez no país você estanca esse crescimento linear. Não é? Depois você tem um decréscimo nas taxas de homicídio por uns 4, 5, 6 anos seguidos e começa uma elevação subsequente. Obviamente, como a gente viu isso aqui, é uma média que esconde muitas diferenças, né, regionais. Então, passando para a dimensão espacial, e aí em linhas bem gerais, né? Primeiro que eu estou usando agora dados da segurança, deve ter dados até agora, abril de 2013. Então você pega Nordeste, né? Existem alguns padrões, né? Nordeste, esse crescimento generalizado, com exceção de Pernambuco. No Sudeste, decréscimo generalizado, com exceção do Espírito Santo. Né? No Centro-Oeste, você tem queda, eu não lembro, tem também crescimento, eu não sei se cai em Mato Grosso ou Mato Grosso do Sul, não faz muita diferença, é tudo, né? Mas enfim, um dos Mato Grossos tem queda também. E no Norte, crescimento generalizado, com exceção de Roraima e Rondônia. Então você tem alguns padrões espaciais muito claros e que são interessantes, né? A gente vê o que está por trás para saber... As regras e as exceções, né? Eu acho que Pernambuco é uma exceção ainda maior, justamente por estar num contexto, né, de socioeconômico e demográfico, de crescimento generalizado dos homicídios, enquanto o Espírito Santo é, ao contrário, também uma exceção pelo lado negativo, tá? Uma tendência de aumento num contexto generalizado de queda. Então, obviamente, as exceções são muito interessantes de serem estudadas, né? E o meu palpite é que realmente gestão, né, explica boa parte desses outsiders, né, porque eles conseguem fugir desses padrões. Né.
Muito bem, 2003, Estatuto dos Armamentos, os senhores vão me dizer, bom, essa é uma lei nacional, né? Por que que funciona em algum lugar e não funciona em outro? Né? E tem diversas dissertações de mestrado, tese de doutorado, mostrando o impacto do Estatuto dos Armamentos na queda dos homicídios aqui em São Paulo, em outros estados. Né? Pois bem, dizer, portar ou não uma arma é uma decisão racional. Né? O que o Estatuto fez foi aumentar os custos dessa decisão para o indivíduo. Quer dizer, até 97 era mera contravenção penal, depois passou a ser crime, depois crime inafiançável, imprescritível, hediondo, multas, não sei mais o quê. Então, com esse custo, a pessoa pensa duas vezes antes de sair armada ou não na rua. Só que, em alguns contextos, compensa, quer dizer, a maior parte das pessoas compra, adquire uma arma de fogo pensando na sua proteção individual, tá? E se a sensação de insegurança local é muito alta, ou seja, compensa correr o risco de sair armado na rua e ser pego pela polícia e sofrer as sanções, tá? Se o contexto é razoavelmente pacificado, aí, obviamente, a pessoa opta por deixar a arma em casa. Então, a minha hipótese é que o Nordeste, principalmente nós, estamos vivendo agora, né, uma sequência de eventos pelo qual o Sudeste já passou nos anos 60 e 70. Sequência que é mais ou menos essa. Né? Eu achei curioso, né, que tanto o Bruno quanto o Bruno falaram, apesar do crescimento do econômico, da distribuição da renda no Nordeste, a gente está tendo um surto de criminalidade lá. Mas, apesar, não. O que a teoria econômica, né, você pega Gary Baker, né, e os estudiosos da economia do crime, mostra que crime contra patrimônio, quando a gente está falando de furto e de roubo, ele cresce com a renda. Quanto maior a renda local, maiores as taxas de roubo. É meio óbvio, né? Você vai roubar, vai furtar onde tem o que ser roubado. Né? A maior taxa de roubo do país é Brasília. Não estou falando do Congresso Nacional, mas a renda média da cidade é a maior do mundo. Depois, são no Rio Grande do Sul, daí que vem São Paulo e Rio. Enfim, segue numa ordem, né, quase linear de renda média, acompanhando as taxas de crimes patrimoniais. Pois bem, os economistas mostraram aí que o crescimento na última década, né, econômico da renda no Nordeste foi muito mais intenso do que nas demais regiões. Então, está falando de contextos, né, bastante diferentes. Né? Teve crescimento no Sul e no Sudeste também, mas a taxas menores, né, num ritmo menos acelerado. O problema foi a intensidade, o ritmo, né, muito acelerado desse crescimento nas capitais nordestinas. Segundo IPEA, homicídios ou de renda? De renda. Primeiro estou falando de renda. Né? Esse crescimento de renda, por sua vez, aí eu estou falando de hipóteses, né? Você teria levado ao aumento do crime patrimonial nessas capitais e até pequenas cidades nordestinas. Esse aumento do crime patrimonial, por sua indecorrência, implicou no aumento da sensação de insegurança nesses locais. A sensação de insegurança, por sua vez, né, fez com que as pessoas voltassem ou não deixassem de se desarmar ou voltassem a andar armadas. Com o maior número de armas em circulação, você tem um impacto no homicídio, cuja natureza, em sua maior parte, é interpessoal e não ligado a tráfico de drogas, como se imagina. Eu estou falando aqui de hipóteses, mas que tem diversas evidências que corroboram, né, esse contexto diferenciado. São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, em parte, estavam numa situação muito diferente. Né? Você teve crescimento de renda muito menos intenso, você teve até queda de crime patrimonial, você está falando de roubo de veículos, de latrocínio. A queda de latrocínio em São Paulo foi maior do que a queda de homicídios, né? Chegou a 70% de 99 para cá. Enfim, obviamente que houve um recrudescimento da sensação de insegurança nos últimos anos aqui em São Paulo, acho que isso já está impactando nos homicídios novamente, mas na última década você teve uma relativa estabilidade, até uma sensação, a gente fazia pesquisa de vitimização na secretaria, que mostrava que nos bairros periféricos havia diminuição da sensação de insegurança em função das quedas dos homicídios. Quer dizer, isso fez com que em São Paulo deixar de andar armado fosse uma boa opção, com menos armas em circulação,
portanto, um dos elementos aí para a diminuição dos homicídios. Quer dizer, você tem dados de pesquisa de vitimização que realmente mostram, infelizmente a gente não pode usar os dados nacionais, porque o Ministério da Justiça não os tem, mas dados da pesquisa de vitimização do IBGE mostram esse aumento do crime patrimonial na década do Nordeste, assim como mostram que a sensação de insegurança é maior hoje no Nordeste do que no, em outros locais. A solução é a recessão no Nordeste? Tem coisas que a gente não pode intervir, mas outras são passíveis de, né, de intervenção políticas públicas, né, entre o aspecto da gestão e tal. Você tem também, finalmente, evidências do aumento de número de armas em circulação. Isso é uma coisa muito difícil de medir, mas você pode usar como uma proxy o aumento dos suicídios. Né? E é muito interessante, você corroborando esse aumento de armas, no Norte e no Nordeste, você tem também aumento de suicídio nessas regiões. Portanto, ainda, vamos dizer, algo que precisa ser corroborado, é muito complexo, né, de você conseguir comprovar e encadear essa sequência, mas eu acho que é uma teoria que se adequa, com algumas exceções, de modo bastante bem a explicar esses padrões espaciais e territoriais. Então, você seu argumento é que tem uma correlação entre aumento de renda e violência. Sim, sim. Gary Baker, né? Nobel de Economia nos anos 70. Obrigado. Estou num seminário agora, mas eu te ligo mais tarde, ok? Obrigado. Aumento de renda, quer dizer, não, acho que o IPEMA publicou também algumas semanas atrás, mostrando essa distribuição, né? 13% desse aumento de renda, né, teria se dado em função de Bolsa Família, mas 87% em função da dinâmica própria da economia, né? Mais empregos, maior formalização do emprego, enfim, tem uma literatura grande aí mostrando esse fenômeno do crescimento econômico das regiões, né, norte e nordeste do país. Né? Bruno e eu estávamos conversando, dialogando sobre este livro de, que é o título em português de melhor de Steven Pinker. Os anjos bons de nossa natureza. Os anjos bons de nossa natureza, não? É. Mais ou menos isso. Sim. Acaba de ser editado pela Companhia das Letras. E tenta explicar a queda de homicídios em escala dos séculos de violência civil, basicamente. E ele atribui dois fatores. Primeiro, o crescimento da força do Estado a partir do século XVII e depois a difusão de leitura na população. Você pode abordar, você entende isso? Não, eu acho interessante. Comecei a ler e aí depois até o coronel José Vicente também já quiser participar. Mas é, esses dois pontos que ele coloca da formação do Estado, ele faz um histórico desde as sociedades coletoras, desde pré-história e os povos nômades e depois a chegada da agricultura, como a criação do Estado acaba funcionando para controlar o comportamento das pessoas, como essa construção do monopólio da força por parte do Estado começa a diminuir os conflitos que existiam antes do Estado existir. Eu cheguei a escrever no Estadão um boxezinho sobre isso, porque a gente estava fazendo uma matéria sobre os anarquistas, né? A volta da moda dos anarquismo em São Paulo, dos black blocs, tal. Eu falei, tem um livro que mostra que sem Estado a violência cresce. Tal. E tem os aspectos culturais também, que são os dois aspectos, então, a consolidação do Estado. Então, ou seja, o homem, na verdade, ele coloca essa contraposição de Rousseau e Hobbes, o homem é o lobo do homem, não existe o mito do, ao contrário do mito do bom selvagem, de que a civilização estraga o homem, não. O Estado e a civilização controla os impulsos do homem e faz o homem viver numa sociedade civilizada.
e, por outro lado, aspectos culturais de pacificação, desde do iluminismo até uma cultura dos direitos humanos no começo do século XX, a questão resultado das guerras e dos massacres. Então, como essa cultura de não aceitação da morte, que existia, enfim, existia em praça pública, aqueles enforcamentos na Idade Média, como isso foi sendo construído, e essa cultura e a empatia com o outro, né, de você não conseguir mais ver alguém ser esquartejado e aplaudir em praça pública, como isso foi sendo construído, e dessa forma você passou de taxa de 1000 homicídios por 100 mil habitantes nas sociedades coletoras e tribais, etc., para 1 homicídio por 100 mil habitantes nas sociedades europeias. Tal. Então, como na verdade a violência no mundo diminuiu, ao contrário do que as pessoas pensam, que a gente vê esses massacres, a gente vê televisão, esse excesso de violência toda, tem a impressão de que a violência é grande, mas ao longo dos séculos a construção do Estado numa cultura de não violência levou a uma redução brusca, de 1000 para 1 caso por 100 mil habitantes. E como explicamos esses surtos de homicídios agora? Esses surtos de homicídios seriam aqui em São Paulo, no Nordeste ou em outros estados. Não, você tem um Estado, mas é um Estado que, em vez de controlar o comportamento homicida das pessoas, muitas vezes ele participa desses assassinatos ou tolera esses assassinatos, e os assassinatos passam a ser usados como uma forma de você se relacionar diante de conflitos. Então você tem Estados, mas Estados tolerantes ou coniventes com os assassinatos, no caso das milícias cariocas ou das milícias que são muitas vezes são transformadas as polícias nos estados e, em vez de coibir os homicídios, participam também ou acreditam que o homicídio pode ser uma forma de tentar controlar a violência. Então, o Estado contribui com o crescimento da violência em vez de controlar. É um Estado frágil e é um Estado ainda que precisa ser aperfeiçoado e exercer o monopólio da força de uma forma mais republicana ou civilizar. É consenso desta mesa que basicamente os aumentos dos homicídios é produto do enfraquecimento das instituições? Não necessariamente. Eu acho que nessa área, infelizmente, não tem nenhuma explicação. Haverá várias explicações simples e erradas. Eu acho que necessariamente uma explicação complexa. Eu tendo a concordar com o que o Bruno falou, mas eu também concordo com o que o Túlio falou. Eu acho que a questão da oportunidade que a arma de fogo proporciona, ela é vital nisso, né? Quer dizer, se o cara tem um estilingue ou um revólver na mão na hora de uma briga de bar, faz uma enorme diferença no resultado. Uhum. Mas, para pegar um exemplo que o Fausto falou mais cedo, por que que estão explodindo as mortes por acidente de veículo, acidente de transporte no Nordeste? Porque está explodindo a frota de motocicletas no Nordeste. Esse fenômeno que ele descreveu do vaqueiro tocando gado com uma moto, a gente até produziu uma foto para o Estadão, ficou icônica disso, ela tem uma correspondência direta com o número de mortos em acidentes de moto. Quer dizer, não tinha moto antes, passou a ter, as pessoas morrem. A taxa de acidente de mortalidade por acidente de moto é 3 vezes maior que a de carro. Se tem mais mortos, vai morrer mais gente. Do mesmo jeito com a arma. Tem mais arma, vai morrer mais gente. Talvez não seja isso. Tem mais arma, né? Tem mais arma sem controle do Estado, né? Armas sem circulação. Circulação sem controle do Estado. Porque tem países que têm, né, muitas armas na mão da sociedade civil e não tem tanta violência. Né? Coronel José Vicente foi nosso pesquisador. Você tem alguma observação sobre isso? Eu tenho olhado o panorama geral, sem entrar nos detalhes explicativos, mas eu estou vendo um panorama muito assustador, de maneira geral, na questão da violência no Brasil. Porque o que a gente percebe, quando nós tivemos uma intensa redução de homicídios, que é um grande indicador de violência, foi onde tem uma coisa em comum, que chama-se prioridade política. Com diferentes métodos, você teve isso em Nova York, teve em Bogotá, teve em São Paulo, Rio de Janeiro, Pernambuco. Tá?
E todos esses o governante assumiu como prioridade na sua agenda política. E aí o que acontece? Você consegue priorizar soluções, orçamentos e talentos e até medidas políticas, que às vezes são difíceis você caminhar no Congresso ou eventualmente na Assembleia. Então, a chave do Oficina de Soluções chama-se prioridade. Sem isso, as coisas não vão acontecer. Nós tivemos na evolução, por exemplo, do governo do Lula para a Dilma, um enfraquecimento disso. De início, o governo Lula, a ideia era criar o Ministério da Segurança Pública. Só que quando assumiu o governo, alguém falou, mas isso estava no programa do Serra, então não vamos fazer. Daí havia ainda a ideia de colocar a estrutura de segurança, se der a Secretaria Nacional de Segurança, junto ao gabinete da presidência. Justamente para você dar força à prioridade do problema. O Fernando Henrique falou pessoalmente, olha, eu falei para o Lula, Lula, eu fiz um monte de coisa, mas foi insuficiente. Eu reconheço minha culpa, minha máxima culpa, e devia ter feito mais. Ele fez bastante, na verdade. Mas falou para ele, eu consegui acabar com a inflação, por favor, tente mexer com a questão da violência. Mas daí alguém falou para ele, ó, se o senhor presidente se envolver nessa questão da violência, sempre que houver problemas de aumentar a violência aqui e ali, vão jogar no seu colo o problema. Então, ficou longe. A presidente Dilma fez a mesma coisa. Se você pegar os dados de crescimento de mortalidade nos últimos tempos, de violência, basicamente, nas mortes violentas, e com os novos dados, novos cálculos da mortalidade no trânsito, que é 34% maior que os dados do DPVAT, né, que vinha sendo propagado até aqui, e mais os dados de homicídios, você vai verificar que a intensidade da violência é uma coisa assustadora. É provável que a Dilma termine o ano que vem com mais de 450 mil mortes violentas. Esses 10 anos que vem, foram mais de 1 milhão de mortes violentas. Há um custo dado do IPEA de 5,09% do PIB, estamos falando de 1 trilhão de dólares. 500 milhões de reais por dia é o custo da violência. O Daniel Cerqueira, que o colega mencionou, ele fez um estudo, apresentou 3 semanas lá em Cuiabá, um estudo do IPC, falando da mortalidade de jovens. É uma calamidade e nós matamos 5 vezes mais jovens, mortes violentas, do que Paraguai, Bolívia. É uma coisa assustadora. Nós temos taxa de homicídio de jovens de 190 em Alagoas. Isso dá um corte. É uma coisa assustadora, uma coisa indecente, jovem de 15 a 29 anos. Homens. A maioria, homens. Jovens pardos com 4 a 7 anos de estudo. Então nós estamos massacrando a juventude. E tudo bem, nós estamos falando de questões ambientais, da movimento gay, lésbico, não sei o quê. É um monte de prioridades, mas nós estamos dessensibilizados com essa questão. O que nós verificamos realmente é que existem algumas coisas pontuais, um projetinho, nós temos mais de 100 projetos andando no Congresso, mas não vemos prioridade para a questão. Onde nós tivermos prioridade, a coisa até, de uma forma ou de outra acabou saindo. Porque com prioridade você passa com um problema, o que nós temos que fazer com ele? E você começa a acompanhar as medidas, demitir os incompetentes, né, e ressaltar as competências. Então, qualquer que seja o método, a gente percebe, dando prioridade, alguma coisa positiva vai acontecer. Né? Mas eu não vejo no panorama, pessoas que estão aqui, nem nada indique alguma mudança nisso aí. Porque, obviamente, nós temos, né, o professor Fábio aí, do Nil, que existem áreas urbanas imensamente degradadas, os pobres continuam desatendidos, a não ser algumas ações pontuais, esporádicas, são muito maltratados, né, por todas as políticas e políticos. E nessas áreas os pobres estão sendo moídos aí, né, pelas políticas. Nós temos uma situação, de vez em quando. 2 exemplos, só para esticar a conversa aqui. Ontem, no,
no jornal, na televisão, apareceu uma jovem de 15 anos que teve um filho na calçada do hospital Marli Sarney, lá no Maranhão, né? Enquanto o senhor Sarney, o presidente da clã, estava aqui no Sírio-Libanês. E um juiz concedeu o direito de voltar a dirigir a uma mocinha que matou um jovem de 4 anos com um carro na calçada. Simplesmente podia ter pego uma cassação perpétua de direito de dirigir. Ah, mas foi sem querer, azar seu. Em um ano, ela voltou a dirigir. Isso é um retrato também de que nós não sabemos lidar com a questão da impunidade, que é um instrumental importantíssimo. Né? O Túlio mencionou a questão do porte de arma, que era um crime terrível, agora ele pode ser liberado com um porte ilegal de arma, assim que chega na delegacia. Voltou a permitir a liberação. Voltou a permitir, está todo mundo armado por aí. Né? Então, as leis boazinhas, elas... Não é questão de recrudescer a penalização das condutas. Mas quando você fala que aqui no Brasil, sua chance de ser, de não ser preso, de matar alguém é de 95%, alguma coisa está errada. É o crime que você mais consegue alcançar o criminoso, é justamente o homicídio. Se está na faixa de 5%, excepcionalmente 8%, alguma coisa está muito ruim, está muito errada. Eu, realmente, completei 50 anos que eu ingressei na estrutura de polícia e segurança, e eu nunca estive tão pessimista como estou hoje. Então, não vejo a luz do fim desse túnel aí. Apesar do fato que o declínio de homicídios em São Paulo mais ou menos acompanhou o declínio dos homicídios em Nova York, na mesma curva. Sim, mas é o seguinte, estou falando em política nacional. Sim. O Paraná, que aqui do lado, tem uma das mais altas taxas de violência do país. Aqui no Sul, maravilha. O Paraná é o terceiro estado que mais mata jovens. Estou falando em Paraíba, né, o Nordestão bravo lá. O Paraná é o terceiro. Uma taxa indecente de mortalidade de jovens de 73 por 100 mil. Para de jovens? 15 a 29 anos. Do Estado. Só reforçando essa fala de Vicente, que eu achei brilhante essa intervenção dele. Não é só uma faixa litorânea do Nordeste, não. Eu sou de uma cidade muito pequena lá do interior de Pernambuco, Cabrobó, todo mundo conhece aí, o Polígono da Maconha. Os caras estão usando lá, a meninada lá está usando armamento de guerra, fuzil, metralhadora para assaltar bancos. Né? Um dia desse eu estava lá, quando era secretário de Petrolina, que eu fui lá me apresentar lá com uma conversa com o diretor regional da Polícia Federal, ele perguntou se é de onde, de Cabrobó. Ele disse, Cabrobó é o fabricante de assaltante de banco do Brasil. Na semana seguinte, no interior do Rio Grande do Norte, a Polícia Federal fez uma emboscada lá para um assalto a banco, morreram 8, 7 eram de Cabrobó, e todos com armamento pesado. Essa é uma ocorrência notável de uns 3 anos para cá no Nordeste. Eu diria que no Ceará, uma média de... Tem umas ondas, às vezes numa semana, 3, 4, 5. São destruições de sedes de banco com explosivos potentes, a cidade toda... E com refém. Aquilo passa na Globo, passa na SBT. Impressionante. E parece que o Brasil não reage o governo com aquilo. Os caras fazendo escudo humano lá com, né, com metralhadora, com fuzil. E fica por isso mesmo. No outro dia acabou, se não tem... É impressionante o número alarmante desse tipo de acontecimento. Normalmente é precedido por uma... paralisação da cidade toda e eles trancam a polícia, né? Eles fecham a polícia, eles cercam e vão agir na explosão e depois vão embora. É uma coisa impressionante, muito, muito mesmo. Mas isso não é um fenômeno nordestino? Não, acho que é nacional. Nacional. É. Eu tô dizendo que, porque você falou da faixa litorânea lá, mas... É que o risco está mais alto de assassinato. Nas pequenas cidades, eles param a cidade. E a gente tá falando aqui de homicídio. Eu fico sempre tem uma frase que eu gosto muito. Todo homicídio é uma violência, mas nem toda violência é um homicídio. Né? Se você for para o interior, tá a violência de vizinho lá, de pessoas com droga, com essa coisa de armas pesadas, de... Né? É uma coisa impressionante. A gente está sendo um país sem dono, sem lei, sem... Você sabe uma coisa que eu acho engraçado? Quando você está falando de banco, eu não vou muito a banco.
mas me chamou a atenção. Se você vai ao banco aqui em Janópolis, por exemplo, você entra no Bradesco. Você pode entrar, ninguém mais te para, você não tem portão automático. O mesmo Bradesco do Brás, que eu por acaso precisei ir lá, ele é todo preocupado em porta automática, não pode entrar, cuidado, etc, etc. Ele diz, mas peraí, eu estou a 10 minutos do centro, como é que um bairro e o outro têm tão flagrantes diferenças em tratamento das pessoas? Quer dizer, então você não precisa ir longe, você não precisa percorrer o Brasil. Você tem aqui, no entorno do centro, você tem posturas completamente diversas da própria comunidade, da própria situação, do negócio em si. Ah, então, nós estamos falando do mundo, nós estamos falando daqui. Então, esses tratamentos todos que nós temos no Nordeste aqui, chama a atenção. Eu estou contando uma coisa que agora nós estamos falando de banco, de escolha, etc. Mas você vê no centro da cidade, no bairro, no Brás, a mesma atitude, a mesma atividade econômica com tratamentos completamente diferentes. Então você sai desse bairro, há 10 minutos você vai para o Brás e você vê então, como você falou, os muros todos pichados, a degradação do local e as pessoas se inserindo dentro daquele contexto bem acostumadas. Então aqui em cada bairro que você vai, eu estou falando na cidade de São Paulo, em cada bairro você tem que ter uma atitude proativa, pró-negativa, em cada bairro você está no mundo. Então essa insegurança gerada por esse tipo de atitudes dos próprios pequenos bairros, dos núcleos nossos da sociedade, afugentam. Então você se arma, você se preocupa, e na realidade a gente vê o Estado impotente, a prefeitura que não tem condições pela Constituição de fazer o que tem que fazer, as milícias se armando, as pessoas se armando, essas armas, esse armamento pesado vem de onde? E vai dizer que o Estado não sabe? O Ministério da Justiça é cego? O que que acontece? Nós estamos... A banalização do mal, como dizia a Hannah Arendt. A banalização do mal. Porque daqui a pouco está tudo igual. Você já não vai mais nem discutir, você vai falar com quem? E outro detalhe que eu acho importantíssimo. O brasileiro também tem uma coisa fantástica. O brasileiro não reclama. O brasileiro não faz com que o seu direito seja um direito. Ele não se posiciona em nada, muito pouco. Nós temos algumas cabeças pensantes que se preocupam. A população está amorfa. Mas esses núcleos de terrorismo, do black bloc, dos black blocs, etc., são pequenos núcleos. Essa turma que saiu agora à rua, tal, fazendo aquela folia toda, mas são pequenos núcleos, a população mesma continua morta. Quando ela vê alguém se agitar, puxa, graças a Deus, alguém falou, mas eu não vou me meter. O seu nome? Desculpa, meu nome é Ivone Zegger, eu não me apresentei. Ivone Zegger, eu sou advogado. Então, eu sou Ailton Santos, eu sou professor, eu conheço o Bruno, que é um grande companheiro, mas assim, eu poderia aqui, até para dar uma resposta um pouco à vossa fala, poderia pegar um dos coletivos que eu represento, que de uns anos para cá eu resolvi sair um pouco mais da academia e me tornar mais um negociador social em função das necessidades que foram aqui geradas. Então, eu, um dos coletivos que eu participo do comitê, que nós denominamos Comitê contra o Genocídio da População Pobre, Preta e Periférica, que já existe há 7 anos. E muito me assusta, às vezes, quando eu vejo certos comentários, no sentido de que há o ressurgimento da violência, há a violência surgida. Porque se nós analisarmos essas comunidades, que vocês muito bem destacaram, em questão urbanisticamente falando, eu não vou longe, porque o Nordeste, a gente sempre dá, quem está aqui para o Sudeste e Sul, dá a dimensão de ser muito longe. Não vamos longe, então. Eu vou pegar o município de São Paulo, que é o município mais rico do estado de São Paulo. Ele é dividido em 96 distritos. Desses 96 distritos, chama atenção, 60 não tem bibliotecas, 59 não tem centros culturais,
37 não tem creches, eu poderia ficar aqui enumerando. Então a minha pergunta é, aonde começa a violência? Nós estamos trabalhando aqui a violência, lembrando um grande nordestino, João Cabral de Melo Melo, quando ele fala morte matada, nós estamos trabalhando a morte matada, mas a violência ela começa antes. E aí a minha maior preocupação é que uma elite que hoje no Brasil se traduz uma elite econômica, ela está comprando um carro, está comprando imóveis, está deixando uma cidade, Frankenstein, cada vez mais se preocupar. E aí hoje nós começamos a ter destaque, não é porque a violência começou a imperar agora, é porque está atingindo determinados grupos que até então não eram atingidos. Tanto é que as manifestações que ocorreram recentemente, houve muita indignação, aonde que estava, porque... Mas eu acho que houve várias razões, mas uma delas, sem dúvida nenhuma, foi, infelizmente, a ação da Polícia Militar, que naquele momento, para tentar manter a ordem, para manter o monopólio que Weber destaca muito bem aqui, utilizou em cima de um público e utilizou balas de borrachas, diferentemente do que ocorre na comunidade, onde hoje, por exemplo, para ir para lá em alguns lugares, a partir das 10 horas eu não entro. E, infelizmente, esse espaço ocupado hoje é ocupado pela ausência do Estado formal, que nós, a partir de um imposto, pagamos muito caro, mas não cobramos. Então, concordo que nós não cobramos, e aí não é só a base, a elite não cobra. E ela só vai se sentir incomodada quando hobbies começar a vigorar, que é o caso que está acontecendo hoje. Nós estamos sendo o lobo do homem. Então eu fico perguntando, a indignação, a perplexidade, inclusive, infelizmente, um dos que foram mortos lá naquela chacina, que foi o DJ Lalau, ele era um dos nossos militantes. E aí o que acontece? Se você vai hoje lá na condição, só quem tem confiança que eles vão dar entrevista, porque eles não se sentem hoje seguros. E se nós observarmos hoje, quem mais paga imposto nesse país aqui é justamente a categoria. Então eu concordo quando as pessoas reclamam que os bairros hoje, nós somos o primeiro em condomínios fechados do mundo. E o que se vende para esses condomínios fechados, que infelizmente é uma parcela que consegue ter acesso, é justamente uma ideia de uma cidade que, ao invés de fechar nos feudos, nós deveríamos expandir. Mas a nossa elite econômica, infelizmente, ela não tem essa visão social, nunca teve, por isso que ela não se choca e não fica indignada com o que acontece. Principalmente quando a etnia que é mais prejudicada nesse país aqui é a indígena, que poucos falam, e também a negra. Então me surpreende muito, às vezes, quando determinados acontecimentos vêm à tona. Mas por quê? Porque eles impactaram determinados grupos que há muito tempo estão consolidados no poder e que não se incomodam. Então, na minha opinião, só vão se preocupar quando essa violência que hoje já está acontecendo está. E resumindo aqui, quando eu vejo hoje propaganda do cigarro, tem uma observação lá: por favor, não fume, porque tem a consequência. Mas quando você anuncia um carro, ou quando você anuncia essas propagandas que fazem parte do marketing internacional, lá não vem distinguindo: por favor, você da classe A, B, C ou D, não tem acesso a isso. Então o único instrumento que eles têm para buscar, já que eles não têm essa educação, já que eles não têm os direitos básicos, é o quê? É a arma. Portanto, é o único instrumento que eles têm para falar: ó, eu também tenho direito de ser cidadão e participar como consumidor desse mercado que vocês vendem como sendo muito bom. Eu tive um professor chamado Milton Santos, que ele destacava dois momentos. Primeiro, a globalização como uma forma maravilhosa, fantasiosa, onde todos podem, onde todos acham que pode. E tem um lado perverso que, infelizmente, esse lado perverso hoje, ele tem uma categoria, uma característica muito clara. Ele tem cor, ele tem geografia. Infelizmente, num país que se diz ser a segunda democracia, a terceira democracia do mundo, a segunda em termos de população negra do mundo, que é muito claro isso aqui em qualquer instância. Então, aí perguntar por que da violência? A violência é histórica e, infelizmente, as nossas elites continuam acomodadas, achando que algumas violências vão se resolver por uma vontade, quando deveria ter, sim, uma vontade política, como algumas cidades. E eu fiquei super curioso para descobrir qual que é esse programa que está sendo desenvolvido lá. Desculpa, obrigado. Algum outro comentário? Eu queria fazer um comentário. Fausto, eu algum tempo atrás, um mês e pouco atrás, eu tive a felicidade de percorrer umas 14 cidades do Ceará. Comecei lá em Cedro, Jaguaribe, fui até Quixadá, depois peguei Juazeiro, fui na região de Serras, enfim. E me chamou a atenção, eu até comentei com o Norman, quando eu retornei com a Catarina, que alguns trechos... Algumas cidades, as prefeituras, proíbem o uso de capacetes nas motos, justamente por causa dessa questão do uso das motos para a prática da violência. Aí,
você aumenta as mortes por acidentes de moto. E eu fiquei impressionada percorrendo a rodovia Padre Cícero, a quantidade de cruzes nas estradas marcando as mortes. Os hospitais não estão suportando atender pessoas. E realmente, o número de motocicletas nas cidades do Ceará, alguém comentou que é um dos estados com maior, né? E realmente a questão da violência também, em muitas cidades. Agora, aí até pegando um pouco do gancho do que o senhor me antecedeu um pouco, né? Onde começa a violência? Porque se a gente pergunta onde começa, a gente tem a resposta de onde se combate. E aí, lá mesmo no Ceará, aí eu já vou vender o peixe, porque o Maurício, talvez por modéstia, não venda. Eu fiquei muito feliz porque, entre outras várias iniciativas educacionais no Ceará, eu destaco uma que me impressionou muito, é a questão das escolas de tempo integral, que você nos disse que conheceu uma delas, onde o jovem entra às 7 da manhã, fica até às 5 da tarde, faz um curso técnico, sai dali com uma formação técnica e sai também com um excelente preparo caso queira prestar um vestibular. E, inclusive, nós já temos, né, retorno, eu falo temos porque a gente tem a felicidade de ter uma parceria com o Estado, no círculo de leitura. Muitos jovens estão saindo dessas escolas e prestando vestibular e entrando em cursos concorridíssimos de universidades públicas. Direito, engenharia. E conversando com os professores, com os diretores, com os próprios alunos, né? O que eles colocam é que essas escolas funcionam como uma blindagem. Porque uma cidade como Cedro, como Jaguaribe, como Tabuleiro, que tem um número altíssimo de violência, que o tráfico recruta, que as quadrilhas de cartãozeiro, como chamam lá, né, que estoura caixas eletrônicos e tal, é muito presente, até porque tem muito pouco oportunidade de trabalho e tal, esse jovem entra nessa escola e passa o dia inteiro lá, protegido disso que está lá fora. E ele ganha perspectiva de vida. Porque se aquela cidade não oferece mercado de trabalho, ele sabe que ele pode pegar o diploma dele e sair, tentar em outro lugar. Então eu acredito nessas possibilidades, porque eu acho que só combater o que já está estabelecido. E aí eu queria perguntar para o Fausto e para o Roberto Pompeu, como que eles veem o crescimento desse discurso, né, de baixar a maioridade penal, né, cadeia, criança que rouba tem que ir para cadeia, enfim, qual a idade. Eu sou das que compartilho da opinião de que tem que andar junto. É claro que você tem que combater o que está estabelecido, mas se você não dá respostas como essas, e aí a gente citou, né, que não basta dar escola hoje de qualidade, né? Você tem que dar área de lazer, você tem que dar perspectiva, né? Porque se o jovem não tem perspectiva, ele acaba sendo uma presa fácil para esses recrutadores do mundo do crime, né? Eu queria saber um pouco sobre esse discurso que está crescendo. Vocês me deixam fazer um adendo à fala dela, já que ela me provocou, e também porque eu não quero perder a piada. Ela disse que os cartãozeiros estouram caixas de banco. Não estouram, não. Quem estoura caixa de banco é o pessoal de quebra-bola. A gente trabalha com software. Ah, é. Então, chupa-cabra, é bom você. Mas, bom, desculpem. Mas é que acho que a gente pode também usar o de humor, mesmo tratando de uma questão tão séria. Né? Outra coisa que me motivou a falar é que o amigo citou um verso do João Cabral de Melo Neto, do Morte e Vida Severina, né? E tem um outro que eu acho que é um dos versos que eu uso para explicar por que eu ainda sou servidor público. Tem uma hora que o Severino está conversando com o carpinteiro lá nas margens do Capibaribe,
e ele pergunta para o seu José se não é melhor saltar da ponte. Estás aí a conversar. Ele pergunta, olha, não é, com tanta miséria, não é melhor afogar essa miséria nas águas do Capibaribe, né, e saltar fora da ponte e da vida, né? E o seu José diz assim, Severino, deixa agora que eu te diga. Né? Aí, bom, não vou declamar a poesia toda, mas ele diz assim, muita diferença faz entre lutar com as mãos ou abandoná-las para trás. Ao menos o mar da nossa conversa não pode alastrar-se mais. Né? Porque, por piores que sejam as evidências, alguém tem que dizer não, né? Alguém tem que dizer, é possível repactuar um contrato social mais digno e mais inclusivo. E eu não ia falar das escolas profissionais de tempo integral, que são uma boa resposta, porque de toda maneira elas são uma resposta muito pontual. Eu só tenho bala na agulha para ter 10% no momento, pelo menos, para ter 10% dos meus meninos no tempo integral. Eu precisaria de 100%. Né? Mas eu me pergunto o seguinte, nessa experiência em que os jovens são quem mais matam e quem mais morre, né? Será a escola um lugar de ensinar, vamos dizer assim, a instituição da convivência social solidária, acolhedora, né? A gente construiu lá, a gente decidiu que, por mais romântico que pareça, a secretaria tinha que ter um projeto voltado para a paz. Então, nós construímos um projeto estratégico dentro do gabinete para chamado Geração da Paz. Desculpe, para vocês não o conhecem, Maurício, secretário adjunto do Ceará, do Estado do Ceará, e a gente trabalha juntos. E aí, assim, o que é que a gente quer? A gente quer duas coisas. Não pode ser só em parte das escolas, tem que ser em todas. A gente já fez muita coisa para poucos. E para poucos não é difícil fazer ser efetivo. Né? Mas a gente tem que pensar em como é que faz para todos. E a segunda coisa é, eu estou convencido, e é isso que ainda me faz manter, vamos dizer assim, a crença, mesmo que eu tenha que refazer o cronograma de quando nós seremos uma sociedade melhor, de que esses meninos, que são os protagonistas da morte, como vítimas e como homicidas, eles também são a maior força motriz da solução que a gente precisa construir para esse país. E é pactuando a convivência lá dentro da escola, que é, para muitos deles, a única experiência de contato com o Estado ou com o espaço público, que a gente pode fazer isso. Eu quero começar a ouvir quem não é educador, sobretudo o povo da segurança pública, sobre isso, né? Mas não precisa ser hoje. Sim, por favor. Me permitiria só uma colocação? É uma pergunta que eu quero fazer ao senhor, se o senhor me permite, mas eu acho que é para todos nós aqui. O senhor sabe o nome do mendigo que mora do outro lado da rua aqui, na Marquise? Onde? Aqui, sai do portão aqui, do outro lado da rua, tem um mendigo que dorme todo dia na Marquise. O senhor sabe o nome dele? O mendigo? Isso. Eu sei o nome do rapaz que cuida do Carlos, mas não está falando dele. É uma pergunta genérica, é uma provocação, né? Para mim mesmo. Sim. Mas eu acho que o que a gente está discutindo aqui é exatamente essa inequidade. Né? Nós, como sociedade, nós não estamos dispostos a tratar o problema de quem está aqui do nosso lado. A gente não se envolve, a gente não participa nem de reunião de condomínio. Então é muito difícil que essa sociedade, que nós aqui, cada um de nós, consigamos dar uma solução para essa questão tão, tão profunda. Mas basicamente, eu acho que passa por isso, né? por essa inequidade e pela questão ética. Né? A gente não discute.
discute a questão ética, né? Como a nossa sociedade vem se desenvolvendo, vem caminhando. Mas era só para provocar. Né? Meu nome é Lucas Blanco, eu conheci o Instituto já há muito tempo, com o coronel José Vicente, depois na Brasiliana com o Túlio Campos, e o que eu sei, aprendi com eles aí de segurança pública, mas quis só fazer esse aparte para poder provocar a questão. Né? Eu acho que se a gente não discutir isso, se a gente não souber o nome do cara que está com problema aqui do lado, não vamos discutir o problema do outro bairro ou do Nordeste. Não, posso fazer uma colocação? O amigo ali, ele disse que ele se sentia... Pode dizer seu nome, por favor. Ah, meu nome é Gislene Caron, sou jornalista, trabalho na assessoria de imprensa da Prefeitura de São Paulo. Ah. E ele está dizendo que ele se sente absolutamente perplexo com o tipo de comportamento das pessoas, principalmente do advogado que você entrevistou sobre... enfim, os assassinatos que você estava fazendo na matéria. Mas eu acho que o que o próprio Murilo, né? Murilo disse, o coronel José Vicente, o nosso companheiro, como você chama? Ailton. O nosso companheiro Ailton estava dizendo, é absoluta falta, né? E até o que o próprio Bruno disse, é absolutamente absoluta falta de Estado, né? Do Estado, absoluta falta do poder público na vida das pessoas, principalmente na vida das pessoas mais pobres, mais desassistidas, né? A falta absoluta do Estado, desde a falta de saneamento básico, de uma abertura de rua, de coleta de lixo, né? A questão da violência não é uma questão, e pelo que eu entendi, todos aqui reconhecem isso, até o próprio Maurício dizendo, não é uma questão isolada e da violência em si, como violência, né? Mas ela sim, ela é desencadeada por uma série de questões que precedem isso, que precedem a violência. E na vida dos jovens, obviamente, falta de orientação, de família, né? A família que oriente, que esteja junto, que esteja segurando, né? Amparando esse jovem. E aí a sociedade atribui essa responsabilidade à escola. Obviamente a escola não consegue atender toda esse amparo que esse jovem precisa e aí vai buscando as soluções, né, que estão certas e devem ser buscadas mesmo. E, enfim, e aí a questão acaba caindo numa única definição, né? É a falta de coragem do Estado em enfrentar os problemas que a sociedade apresenta e ele resolver esses problemas, né? Enfrentar e resolver. Principalmente os problemas, que a gente pode dizer, os problemas mais sociais mesmo, os problemas de falta de tudo que a população mais pobre tem. Então é a falta de educação, é de saneamento básico, é de casa, é de coleta de lixo, é de um ambiente adequado para se viver, né? Quer dizer, o cara, como a advogada disse ali, ela vai em outro bairro que fica 10 minutos daqui, nem isso, e vê tudo pichado, tudo degradado, né? E por que o poder público não foi ali e arrumou imediatamente aquilo, né? Por que ele não solucionou aquilo? Né? Por que não foi na calçada, não foi no buraco? Tem que vir do Estado. Não, tem de vir. Eu disse que o Estado faz falta. O que que você falou? Exatamente o contrário. O Estado somos nós, você. Nós é que temos que ir lá. Sim, e é por isso das manifestações. Por que as pessoas acham que o sistema não funciona? O Estado não vai resolver. Por que não funciona? Porque não funciona. Essa sensação que as pessoas têm, que não funciona mesmo. Seja o sistema penal, seja o judiciário, né? Seja qualquer governo, em qualquer âmbito, municipal, estadual, federal, né? O sozinho não vai fazer. A gente precisa, né, mostrar todo mundo. O que o urbanista falou? Quando as pessoas precisam se olhar, olho no olho. Mas as pessoas, o Estado sozinho não vai fazer. Não vai poder. Tem que ter o Estado, sem dúvida. Sem dúvida, mas o Estado sozinho não faz, precisa da sociedade organizada. E foi isso que aconteceu, né? A sociedade cobrando que o Estado faça o seu papel. Porque hoje o Estado faz pouco, sim. Não. Fausto, você queria...
eu queria responder à provocação dela, porque é uma oportunidade também, nesse momento que o debate já colocou várias questões que estão muito claras e percebe-se a complexidade desse problema em todas as direções. Mais uma vez, no limite da minha visão de urbanista, ou seja, o urbanismo é um conjunto de técnicas para acompanhar o crescimento. Antigamente se dizia que era para desenhar as cidades como uma coisa do gênio criador. Não é bem isso com a metrópole. É uma tarefa de acompanhar o crescimento, observar e ver meios de atribuir qualidade a essa forma. A qualidade de uma forma urbana, a principal é a acessibilidade equitativa a oportunidades, é colocar isso de maneira legível. Isso não é uma coisa que a pessoa tem que ter um guia e traduzir de maneira complexa. As cidades e os edifícios formam um espaço público. Entre a privacidade e a comunidade, existe uma coisa que chama-se limite, eu vou dizer de uma maneira bem simples, a fachada. Essa é a zona tradicional de tensão do cenário urbano permanentemente. Agora, o equilíbrio de vida em comunidade e vida em privacidade, em vários níveis, e o compartilhamento do cotidiano, é que deu aos humanos, em 9.000 anos, uma riqueza e uma herança maravilhosa de como viver de maneira compartilhada. E aí, essas angústias que nós estamos discutindo, o Estado, essa coisa tem naturalidade, não é uma reunião de condomínio. Reunião de condomínio é uma coisa recente, e realmente é muito chata, insuportável, muito artificial, e é feita porque alguém precisa, as contas precisam ser prestadas, enfim, tem uma série, mas todo mundo sabe, o medo de ser assim, ah, chegou minha vez. Agora, a cidade como um sistema em que a gente se movimenta, pessoas e cargas, com o crescimento dela se movimenta, ela ficou rodoviarizada. Esse assunto tem muita importância hoje em dia. Tem coisas nas cidades que variaram no tempo por conta de avanços tecnológicos, por exemplo, automóvel alterou a cidade. Ônibus, automóvel, trem, enfim, todas as formas de movimentação com distâncias maiores do que uma caminhada. Isso começou a produzir uma nova inequidade, porque a caminhada é democrática, em 500 metros, em qualquer lugar do mundo, com pequenas variações de climatologia e de cultura, pode-se dizer que se o caminho for estimulante, todos chegarão àqueles nós de interesse convergente. Então, uma boa cidade, vou tirar a cidade, vou dizer, um bom lugar de viver, seria aquele com alto nível de intercâmbio que ocorre no momento em que eu combine e equilibro minha vida em privacidade e comunidade. Ora, o tamanho disso não pode ser 50 quilômetros, mas é real, elas já são assim, é uma herança nova e é uma obra de muitos construída no tempo, mesmo que injusta. Nós estamos com ela, com a metrópole. Então restaria ao urbanismo compreender isso no sentido de ver de que maneira as partes atemporais e permanentes da cidade, querer chegar fácil àquilo que você faz todo dia. Na África, na Suécia, em qualquer lugar, isso, e na minha cidade chamada Quixeramobim, alguém está querendo, no seu cotidiano, chegar no trabalho, chegar na educação do filho, e chegar no consumo e no lazer por uma caminhada. As pessoas sabem disso, quando um candidato de prefeito sai, eu observo que aquele povinho que sai atrás falando com ele, sempre pede isso. Coloque aqui um posto de saúde, coloque aqui um ônibus parando ali. Eles sabem que essa geografia é universal, é uma intuição. A pessoa precisa disso. E nós estamos impedindo a cada dia. Alguém poderia perguntar assim, o que nós estamos observando? É segregação involuntária e segregação voluntária. A segregação voluntária no Brasil tem um crescimento que nunca, nenhum lugar do mundo, na minha cidade, é uma coisa notável. Eu examino constantemente mapas, ortofotos, acompanhando, entre outros temas, essa evolução de uma cidade que eu conheci muito pequena. Então, a quantidade de condomínios segregados, de classe média, médiazinha, não é média alta, no subúrbio fortalezense é uma coisa impressionante. Qual é a consequência disso? Espaço público zero, nem calçada eles constroem. Eu fui visitar uma região desse tipo, chama-se Eusébio, perto de Fortaleza. Você, no automóvel, você anda ali, eu imaginei aquilo à noite, você anda 500, 800 metros só de muralha, sem calçada,
só a via do automóvel. Então, as cidades tenderão a se transformar nisso. As vendas de cerca elétrica, de câmeras no Brasil, têm aumentado de maneira absurda. Eu tive a oportunidade de ter acesso também a essa tendência. Então, só se pensa na coisa, no defensível, no espaço defensivo. Nós estamos esquecendo o espaço gregário, o espaço do compartilhamento. Por quê? Porque o nosso tempo é ocupado em viajar e num trabalho em situação longínqua. Nós, no sábado, marcamos com os filhos uma conversa numa pizza para aliviar a culpa de que temos conversa com nossos filhos, quando deveríamos ter todo dia no almoço, todo dia no jantar e todo dia na hora da novela. Mas isso não existe mais, porque o tempo das pessoas, pela dimensão da cidade. Uma pergunta que poderia ser feita, atendendo a sua. O que interessa é uma geografia de componentes. Essas ações do Colégio do Ceará, elas são positivas e devem ser elogiadas. Mas nós não podemos depositar no colégio que ele cumpra todas as funções que a cidade deixou de cumprir. É verdade. Como polis. É isso? Então, o que seria necessário no Brasil, a meu ver, com urgência, era uma reforma urbana que permitisse redesenhar nossas cidades, a readequá-las para que elas fossem nuclearizadas, cidades policêntricas, porque cidades monocêntricas não são mais possíveis depois do transporte motorizado. É uma ingenuidade, acabou, não tem como sustentar isso, não tem economia capaz, não tem nada que viabilize. Então seremos uma metrópole. Agora, dentro da metrópole, pode-se ter uma estrutura policêntrica em que as comunidades caminháveis ali dentro, que chegam a esses objetivos cotidianos que eu falei, as famílias continuarão, passarão a conviver normalmente, os vizinhos, os tios, os parentes, e como dizia o Christopher Alexander, que é um grande teórico dessa questão, que estudou as atemporalidades e as permanências de padrões urbanos, ele diz com muita, e demonstra isso com muita segurança, que é preciso transferir valores à medida que se cresce, que um bebê se transforma num adulto. Isso se dá com tios, parentes, avós, vizinhos, etc. Nós estamos perdendo tudo isso porque o nosso tempo é dedicado a viajar na cidade. Então a meta é viagem zero e vida de vizinhança intensa. Nós temos que aumentar as densidades brasileiras. As elites têm que aceitar que as intensidades de uso do solo sejam aumentadas. Para ter mais gente, cabe muita gente ainda na cidade. A geografia que elas foram desenhadas é uma geografia de determinados interesses vitoriosos em que as maiorias não conseguiram ter esse tipo de apoio. As leis hoje existentes no Brasil, do Estatuto da Cidade, permitem operações que não prejudicam ninguém no sentido de reequilibrar essas intensidades. Aí alguém poderia me perguntar, e como se faz isso? Tecnicamente, sabe-se que são 3 décadas de trabalho continuado e ininterrupto e compartilhado com a sociedade. Aí nós não conseguimos no Brasil, porque como é que eu vou conseguir sem controle social efetivo? A cidade não tem nenhum conselho autêntico do conjunto dos interesses que sejam litigantes, mas são autênticos para pactuar sobre a forma da cidade. E esse caminho torna-se muito difícil por essa questão. Mas que é possível, é. Tem inúmeros lugares no mundo reformando suas cidades e obtendo esse tipo de resultado. E tem muitas cidades novas planejadas com esses princípios que podem ter medidas de performance social e de compartilhamento demonstráveis. Deixa eu fazer uma provocaçãozinha aí. Eu estava em Recife uma vez na praia, eu gosto muito da sua praia, viu? Eu comecei a fotografar aquele pessoal vendendo coisas da praia. O que se vende ali de caldinho, aquelas frutas estranhas e camarão. O dia todo aquela areia escaldante, aquele calor, dia após dia. E uma professora de Yale, acabei perdendo o nome dela, emprestei um trabalho dela para alguém que não me devolveu. Ele diz o seguinte, tudo bem. Então nós estamos falando de pessoas que submetidas a um conjunto de pressões, de problemas de moradia, de sofrimentos mais variados e intensos possíveis, elas acabam buscando vias, piores vias possíveis para a sobrevivência. Acabam entrando para o crime, para o tráfico, etc.
Mas por que que os outros 98,5%, eu fiz um cálculo, 1,5% de pessoas que se dedicam sistematicamente a ações criminosas? Por que que os outros 98,5%, vamos chutar um número aí, submetidos às mesmas pressões, falta de moradia, de saúde, de emprego, de discriminação, eles não entram para a via ilegal? Porque um dos perigos que a gente corre é achar que o Estado tem a obrigação de socorrer todo mundo. E nenhum Estado vai conseguir fazer isso, obviamente. Um outro perigo que a gente sempre corre é de criminalizar o pobre, porque ser pobre ele está mais propenso que os demais na prática do crime. Então, os estudos que ela sugere é que seria bom verificar quais são os milagrosos mecanismos que faz com que essas pessoas sobrevivam, resistam, superem essas pressões indesejáveis e consigam manter uma sociedade funcionando. Você vê as pessoas, essas matérias aí, descendo o morro da Rocinha, do Complexo Alemão, indo trabalhar na casa da madame, ou na rua, ou na praia, com uma enorme dignidade que muitos figurões engravatados não tem lá em Brasília, né? Já foi mencionado aí. E esse é uma. Como a gente começa a falar muito da questão social, lógico que tem. Então, desenvolver soluções para isso. Mas seria importante a gente verificar de onde vem a força dessa população que resiste tanto e que faz com que esse conjunto da sociedade acabe funcionando. Só queria responder a pergunta que ela fez sobre a redução da maioridade penal, 30 segundos. No dia que eles cortaram o eucalipto, que serviu de ponte para os menores descerem da muralha da Fundação Casa, aí a gente começa a conversar sobre a redução da maioridade penal. Porque hoje a gente mandou fotografar, o eucalipto continua lá. Eu acho que eu queria só pegar um gancho aí. Eu gosto desses exemplos assim, micro do Nelson Rodrigues, a vida como ela é. É isso. Aí, por exemplo, né? Não adianta mais prender no Brasil. Né? Que conversa que não adianta prender? Claro que tem que prender. Agora, hoje é muito mais confortável para o cara lá que está no tráfico, né, comandado dentro da prisão, do que fora dela. Né? É muito mais confortável. Tem 5 refeições por dia. Exatamente. Recentemente, numa prisão lá de Salvador, um cara foi lá, um mega traficante, foi pego com 300 mil reais em dinheiro, não sei quantos quilo lá de droga, dentro de uma cela de presídio, assim, eu estava lá, o cara há não sei quanto tempo. Então, agora mesmo veio no jornal, está no jornal, um diálogo de Fernandinho Beiramar com, né, mandando atacar lá uma unidade de pacificadora do Afro-Reg. Secretário, que prisão é essa? Pergunta? Você não acha que essas pessoas hoje têm menos temor da polícia, da prisão, de balas contra eles, eles se exibem para as câmeras, eles zombam de tudo. É como se fossem pessoas que já não têm esse tipo de temor de repressão. Eu acho que é temor, não. Eu acho que é a falência do Estado, né? Aí, por exemplo, aí vou dar mais um exemplo agora. Essas passeatas, no Brasil inteiro, lá em Recife também não foi diferente. Quiseram invadir a prefeitura para tocar fogo. Eu nunca vi, eu fui movimento estudantil. Eu nunca vi uma polícia tão paciente como eu vi naquele. Os caras tiraram, né, na polícia lá, provocaram e não. Né? Aí agora está a sociedade. Não, a gente não quer mais polícia, não. É, né? Como se fosse fazer uma sociedade sem polícia. Sim. Eu vou dar assim, só um exemplo concreto. Né? Então, uma deputada estadual colocou lá um projeto que foi aprovado. Não se pode construir mais em Pernambuco nenhum presídio do perímetro urbano. Como se o problema fosse dos presídios, não dos humanos que cuidassem dos presídios. Né? Uma das idas a Bogotá, o governador Eduardo Campos foi comigo, e ele era uma autoridade, foi lá, estava acompanhado durante a visita a Bogotá, estava acompanhado de uma alta autoridade da Polícia Nacional da Colômbia. E aí ele disse, eu queria conhecer a mão dura, né, que é a polícia lá, que é presídio, e queria conhecer a mão social. Nós levamos ele para conhecer o presídio construído com o dinheiro da prefeitura de Bogotá. Em 11 anos de construir esse presídio dentro da cidade, a arquitetura completamente contemplada com a arquitetura da cidade, né, em 11 anos de construído, nunca entrou arma de fogo, nunca entrou uma prostituta, nunca houve uma fuga, nunca houve uma rebelião. O governador do estado, acompanhado dessa alta autoridade, ele foi revistado, ele teve que deixar
deixar o celular na portaria do presídio e foi colocada uma marca violeta aqui no punho dele para quando ele saísse aquela marca. São regras, e regras é para serem cumpridas. Aqui no Brasil, o advogado quer ir para o presídio, não quer ser revistado, não quer que a conversa dele lá com o traficante seja gravada. Né? Então, como é que ele vai fazer política de segurança se... Né? É dessa forma que então, nós vamos, estamos pagando e vamos pagar um preço mais alto ainda em função dessa missão. E concordo plenamente com isso. Há uma questão ideológica por trás disso. E eu fico muito à vontade para falar isso, quando falo que tem uma questão ideológica. Né? Fiz até um artigo, meus amigos de movimento estudantil ficaram puto da vida comigo, né? Cumplicidade da esquerda com a barbárie. Né? Eu fico muito à vontade de falar isso, porque eu sempre militei no campo da esquerda democrática, mas a esquerda não quer saber desse tema. Ou por omissão, ou por cumplicidade mesmo. Não quer saber desse tema, o tema segurança pública. Bom, eu agradeço muito, tem sido muito bom. E podemos continuar mais 3 horas, mas não temos tempo. 3 horas.